você fiquei sabendo que você se cortou inteiro? Sobrevivi, né? bola. É. Explodiu. Você tá ficando especialista em quebrar vidros temperados. Meu Deus do céu, um susto. Já é o segundo, né, irmão? Me cortei, tô todo cortadinho, microcortes um que lasco bom no dedo. Que aqui. beleza, hein? Bola do que céu. Que uma e meia da manhã, a porta já tava dando aquela, sabe? Ingripada. Eu tô falando, amor, tem que resolver. Vamos resolver. Mô, é, vamos resolver? Então. Vamos resolver. 15 dias. Cara. Não resolve. Ela tava assim, eu não fiz força nenhuma. Meu irmão explodiu tudo, eu pelado, imagina. Piru Seria. cheio de vidro fazendo assim, ó. Vido na pirogue, puta, irmão. Puta peru. piru, Puta piru. Aquele filhos de fio de pipa, né? mano o Serol. Parece Velho, que susto que e eu tomei. Tá bem, Tô tá todo bem. cortado, todo tá. cortado. Tá. Aí, ó. Todo tá cortado. É, mas, mas sobrevive. Ainda bem que não foi com meus filhos, né, velho? Ainda bem. Mas Pô, agora mano. eu acho que eu tenho que botar película, me falaram é, que é bom. É, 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 é ótimo. Então, é aprendendo, né, É vive. ótimo. E quando engripar, o seu vidro do boxe, Não amigão. Fica forçando, é. Já chama um especialista, põe no pra lugar. Arrumar, é. Porque eu tomei um belo de um susto, uma me e da manhã, amigão. Que beleza, hein? Com a jumbola de fora. <laughs> Você se se cinquenta jumbola, amigo. Na irmão. ova, porra. Deus ouviu, <laughs> Ranca jumbola. Tá me... louco. Sabe o que é o mais louco, bola? Quando explode um vidro. A, a cena é tão bizarra. É Sabe essas coisas um de filme barulho, que o vídeo fazia é. em câmera lenta? Eu vi assim uma explosão de cristal. Faz um eu falei, puta cara... barulho, é Não, foda. eu pelado, chuveiro ligado. <laughs> Sangrando. Nossa. E falando assim: como é que eu vou sair daqui ilhado de vidro? Pisando mesmo? nos vidros. E cortado de sangue pingando. Oh, eu falei, oh. caralho, e agora? O que, que eu faço nessa porra aqui, cara? Que beleza, hein? Situação pra você. Mas já... tá bem, tá bem. Eu tenho que agradecer o Bolo que uma vez Não. eu atravessei na casa do Emílio a vidraça. atravessou com a cabeça. E eu fiquei com muito vidro dessa eu nunca vez. nunca ouvi o um barulho tão alto na minha vida, eu tô assustei, cara. E o Bola que me deu banho pelado. Foi. Pra tirar os vridos. O Volvo fica... Vai, bonitinho, vira aí. Vai. Ih, você tá com o caco na bunda, hein? Tava é, todo tá... fodido, tadinho, <laughs> velho. É isso aí, Bola. Obrigado. Ah, que isso. Ó, cara. começando mais um tica nacati a gente já pede daquele jeitinho que você sabe, né, Bola? Curta, compartilhe, inscreva-se no canal, por favor. Muito obrigado, agradecemos desde já. É isso aí, meu certo, camarada. Certo, rapaziada? O que é muito importante, <laughs> você curtir e compartilhar. E é, você também, é. né? Compartilhar, seguir o canal, porque caso Sim. você resolva não, eu vou começar a parar com essa porra. É, então, também tô achando. Eu, tô assim. eu também tô achando. Por acaso essa a pessoa deu dislike tá que eu então... dei o um like. Né? Já tá vou por... dar o um like agora aqui no episódio tá pra não A gente pegar leve. Malandro, né? eu vou até dar o um like já de cara aqui pra não dar merda. Já vou dar o um like aqui, é. bola, pra não. É. E, e já seguir, eu já tô. Então tá tudo certo. Então, tá tudo ótimo. Eu também sigo. Caso o cara vai tomar banho e um vidro. Daquela. Ah, Hã? Mas o teu não é, aquele, não é aquele box bonito de vidro temperado é aquele vidro meio laminado, né? Aquele box velho. Aquela hora que quebra vira uns pedaços de, de adaga, sabe? Hã. Aí o teu quebrou, uma hora que quebrou, ele já sepa seu braço na hora, porque tá puxando a porta. Ela quebra, vem aquela filete vral Corta aqui no pulso. Você começa a perder sangue. Daquela aquela tonteira, você não consegue gritar para ninguém te salvar. Uhum. Mas você consegue falar, pode, rapidamente, assim. Mas você tá desmaiando já, porque tá perdendo todo o sangue. Quem que entra pode salvar o filho. Tem um puta de uma cacola no chão. Moleque pisa, arranca os dedos do pé. <laughs> Entendeu? Já corta todos os dedos do pé de uma lavada só, igual aquelas marcas de cortar presunto, sabe? Mas frau! Não sobra nem um dedinho no pé do moleque. E sangue pra todo lado, se perecendo, o moleque sem dedo gritando. Então é uma desgraça. É isso aí. Então não deu o né? dislike. Não deu o dislike que pode quebrar o seu box sem pulsar. É isso aí. Tá? E agradecer também a audiência de sábado, né? Com o Siqueira foi muito, foi muito legal. Muito obrigado, Siqueirão. rapaziada. Vocês são o Siqueira. Siqueira foi muito parceiro. O Tamo Siqueira. junto. O Siqueira veio de Manaus, gente, só veio, pra fazer veio, o voltou. programa. Fez um bate-volta para atender a nossa audiência, que fazer legal, foi muito um programa divertido para a rapaziada. Se queira, é sensacional, você agradecer se a presença do meu grande amigo Sammy aqui. Ô, oh, Sammy, boa. Sammy é meu irmão Zasso. O homem do esporte. O homem que cuida de vários atletas, um, um verdadeiro arquiteto do esporte brasileiro. Boa, Sammy, é isso aí. Também Obrigado tá, pela visita. está lá também for colaborando com a NBA. Legal, né? bacana. É um, um cara que eu, eu adoro. tem jogo agora, é hoje? É amanhã, né? Manhã? Amanhã, amanhã, de... amanhã. Tá um a um. Eu, eu, ai, ai, eu vi o segundo eu vi. Eu achei que ia ser dois a zero. Tô mas... torcendo para ninguém, mas o segundo eu vi. Miami empatou. Você viu? Vive. No finalzinho. No jogo eu vi. É. Tava abrindo, depois é. chegou, foi legal, né? Foi bom. Então amanhã a partir das nove e meia. Nove e meia. Você pode ir também na NBA House, que é legal também, viu, Bob? Eu não conheço, preciso ir, não conheço. Putz, é. Tá eu... um <laughs> <não. risos> Sensacional. Não preciso ir no Uma nunca experiência fui. fantástica, acerti... acertar no coletivo. Tem troféu, tem um monte de camisa. Cara, acontece tantas coisas legais do mundo da NBA. para quem gosta de basquete, é, vale é, a pena conhecer a NBA House. É um show, né? Eu recomendo caras... porque eu sou apaixonado com eu meu fui, filho. Eu fui num Vai num com jogo, a família, é mó legal, cara. Eu fui num jogo uma vez em Orlando, é inacreditável o show. Um jogo bosta que eu fui. Magics e nem lembro quem que era. Não sabe, um joguinho nada. Não, não tem jogo bosta nenhum. Não, não, tô dizendo, não era um jogo. Não importante. era o um clássico. É, não era importante. É. Mas a festa, o negócio, é negócio. Eu saí com um boné, camisa do médico, gritando pra caralho. Em é embala, puta, né? É puta, embala, E é cara, legal é que muito você nunca legal, percebe cara. quando começa o jogo, quando não, tá é um o show. Bacana, cara. É muito bacana, É sensacional. É muito NBA, legal. A NBA, não é, é à toa foda. que é um sucesso no Brasil. É. Graças ao trabalho do pessoal lá da NBA Brasil também, que faz um trabalho muito bacana. Eu sou um puta Zé beisebol, né? Eu gosto de beisebol pra caralho. É? É. Mas você assiste bem, o assiste jogo assisto. lá na, na, no Star Plus? Tem uns é, joguinhos é, no Star Plus? Tem vários jogos bons. Eu sabia que você... Eu não, eu sei que você gosta, mas quem você gosta, acompanha, a acompanha a liga mesmo? acompanha a liga. Olha o boleto. Qual é o time que tá na liderança lá? Puta, a liderança é sempre o mesmo, né? The New York do Yankees, ah. o Los Angeles Dodgers. Qual é o craque do beisebol? Eu não sei quem puta. é o... Puta. Pô, você não tá vendo? Não, não, eu não sou também esses caras que é o seu nome de todo mundo. Não, eu tem não... que saber. Você não, acompanha. não, mas Eu acompanho, assim, eu vejo o jogo, eu gosto de ver. Eu acho um jogo interessante beisebol mas não. Não tem um. Aí eu torço pra, assim. Eu sei. Você empatado. fica lá vendo. A... É Esmo. isso. Você é. fica vendo. Sabe? Isso, é. Não prestando muita atenção. É igual hóquei no gelo. Eu vejo de vez em eu quando. Eu vi outro dia um jogo lá. É legal, é bacana. No time de Vancouver, se não me falha a memória. Bem, lá. Canadá e Estados Unidos são os. É. E Rússia eu vi. Né, são os topzera. Mas é, eu não consigo é. ver a bola. Assim. É, o disquinho, é. Eu é muito fico. Rápido, é, eu não consigo ver a jogada. Eu tenho de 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 o delay. Minha placa de vídeo dá uma, <laughs> dá uma demorada. Da eu não consigo ver o jogo com muita precisão. Então eu fico meio. meio... Sei lá. Bom, vamos dar o um início à conversa? Boa. Vamos agradecer a Insider, minha... né? Aí, ó. A melhor t-shirt, meu amigo. Tech t-shirt. É. O dia que você usar, você não vai usar mais nada. E eu tenho um depoimento muito bom para falar da Insider. Adivinha que eu comprei de presente pro meu sogro que faz aniversário dia 9 agora? O que que você comprou? Duas... Tech T-Shirt e duas cuecas. Mas usou o nosso cupom, né, gordo? Tica 12, é ah, óbvio, eu não sou então, trouxa, tá bom, né? Tá meu? bom, Tive um puta descontão. Eu já tô há um ano aí com a Insider, e tá? Antes daqui eu já tava com a Insider. Comprei pro Vicentão. Antes daqui eu tava com a Insider. Antes de estar tá aqui no Tica. Já tinha Insider. Eu já tava... eu conheci a conhecia Já É, a Insider já me... Eu tive a Eu honra já era... O de conhecer aqui, olha. Eu já era influência da Insider. Já, já só entender mais um pouquinho Hoje sobre a Insider. Hoje eu fiz questão de mostrar uma coisa pra você. Essa é a minha primeira, um ano já tem essa camisa que eu uso direto. Caraca, aí sim, você tá não tem nada, fa... né? Você pegou no saco agora. Aí, ó, a primeira. Zero. Olha que loucura. Isso aqui é demais, rapaz. Se for outras camisas, é... dura três lavagens. Isso aqui é demais. Daqui a pouco você vai entender mais, tá bom? Valeu, Insider, tamo junto. Tica 12, adquira a sua. É muito legal. Boa. Bom, eu sou suspeito para falar desse caras. Eu caros, também, né? né? Por... A gente que gosta de imitação, né, Bola? Não, gosta de humor, gosta de imitação, gosta de zoeira. Um é o mestre, é, já tá um clássico do café. Esse aqui é um clássico que a, oh, é, ele um se baila. Um, ele chegou depois, né? Chegou depois. Chegou depois, agregou, chegou de, agregou, agregou. Agregado. Somou. E aí, temos hoje Estamos uma... Junto com aquele outro bando de debilóide, ah, né? Ah, vai ser que sensacional. Verdade. Enio e Robson Bailarino. Eu sou o René. Ela é, mandou um Enio, cara. Desculpa, Renê. Tá perdão. informadão. <laughs> tá assim, ó. Enio Vivone, ó. Desculpa, Renê. Volta. Renê Volta. Van Ordem e Robson Bailaré. Eeeeeee! Agora sim, o boa. Desculpa. Obrigado por ter vindo aí, rapaziada. Não, Renê, obrigado. Você... Faltou você aqui, vocês aqui do café. Tava faltando sim, vocês. Sim, o Zé é verdade. Veio, então. veio o Zé, veio o Pardini, veio o Baiano. O Baiano veio? Veio. Veio com o Enio. Veio. Ah, legal. Cara, N e. É que nem o Carioca e o Ceará, né? Mesma coisa. Acontece isso com você, Direto, com não, mas eu atendo do mesmo jeito. Você atende? Até, até por, por, por atende. É engraçado Por Os, os caras os... chegam, pô, o podcast é muito legal. Tica, manda beijo pro, pro Ceará, fala <laughs> Eu não falo nada. A Ceará fala e Carioca, aqui. é. Mas <laughs> o, até <laughs> de... por petônio os caras. É mesmo? Fala por petônio ah, ah, bem eu... diferente. Fala Porpetônio. Por ah, não, a mesma altura e tal. E era da praça também. Quanto tempo de café, irmão? Café, putz, eu não sei fazer a conta. Desde 30... é, 33 anos, 33 anos, Caralho, velho. <laughs> 33 anos de um. É 33. Você entrou depois, no, ou no, 90? você foi o fundador. Eu em 90. Não, eu entrei um pouco depois, um pouquinho depois. Eles fizeram a primeira fase do do café. Do café, eles fizeram a, a o começo a, na primeira Pan. formação na Pan e não era, e era com a Rosana era antes do Bola entrar na Pan eu acho eu entrei nove 3. ah não então eles começaram um pouco antes era com o, um Ciro não o, o Bet Saad o Beto Saad, Beto Saad. era o Bet Saad Caralho. o Pardini e o Zé Américo Caralho. e a Rosana Bet Saad Rosana Pardini. era era o aquele de Jorge já uma Jalma Jorge, Joma Jorge Show, sim. Que e era o Tutinha. E Já uma lhes diz. Exato. E aí o, tinha o, o Zé e o Pardini. O Pardini pegou o, o Zé, foi chamado porque o Zé era ouvinte. O Zé ia lá buscar prêmio. O Zé ficava no vidro, causando. Tá é. Era sempre o cena assim. de antigamente. É. Era o Zé América. É. E aí ele ia sempre, ele fazia imitações. E aí o Tutinha foi fazer... Chamou ele, porque queria fazer um programa de humor, o de Alma Jorge, e Jorge. E o Pardini era do show de rádio, de esporte na, uhum. na Rádio Bandeirantes. Tinha na Pan o, o Pardini e o Ivan, o baiano. Mas já foi pra Pan como café, com pão? Não, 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 não. Quando saiu da Pan, depois eles saíram da Pan, um monte de gente saiu da Pan foi pra Band. Uhum. E pra Band FM... Várias pessoas saíram, né? O Joca, uns caras da... Fizeram da a da limpa na banha. Exato, migrou todo mundo. E aí foi o Zé, o, o Pardini, chamou o Ivan, porque o Tutinho, eu acho que não... O Ivan colaborava, mas o Tu, tinha, eu acho que tinha vergonha, que o Ivan era mais <laughs> rústico ainda. Tinha vergonha. É, caralho, meu. É, porque o, o, o Ivan ia na Pan. Nessa época eu era já. Amigo, já era amigo dos caras. Uhum. E eu ia lá, mas eu tinha 13, 14 anos. Eu ia lá. Caralho, pô, que legal. O só pagando pau. Pagando pau, pô, Zé, que legal. O Zé tinha 18, não aparecia mais, porque o Zé uhum. tem dois metros. E aí, o Ivan ia de vez em quando, só que o Ivan ele ainda morava na favela. E aí, ele, ele ia lá, pra chocar mesmo. Ele ia... Eu usava a, a havaiana no tempo que não era chique. Sim, usava a havaiana. Era, era o Zé verdade, sim, não, tinha, não tinha nascido, não, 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 tinha, não tinha. usava. Ele usava, era, de, era só pedreiro. Porque era o que, que ele tinha, empregado. né? Ele ia com uma sacola, <laughs> chegava uma de sacola de feira com um, um cacho de banana que ele pegava de graça lá no mato e chegava. Aí tu tinha, tem banana pra todo mundo. Tutinha. O que Zé? é isso? Quem é esse, <laughs> esse, esse peão aqui? desqualifica o cara. E o Zé não tem essa. O Zé é fã do cara, é fã do cara. Não interessa quem, sim, quem sim, seja, sim. né? Daí o Tutinha querendo fazer uma rádio meio. Mais top zera, né? Pra Mais... classe média, assim, da molecada. Não aceitou muito. O, Ivan, de o Ivanzão lá de, de, short, de, de pedreiro, <risos> é, é... <risos> short de pedreiro e tal. É, short de pedreiro. E aí vocês foram pra Band fomos... e lá, começou o café mesmo. Começou o café. Aí... O, Tem... Nome, Tem... o nome, o nome. O café, é café, é, é, café começou com um café com um bobagem, bom. porque era de manhã. Era o horário, não era café com leite, não era. Tinha o um ronco. E depois vocês. Não, era de manhã, 7 horas. Mas o ronco não era de lá também, ou não? Era, mas não era... Cinco em... da manhã. Ah, não sei, não era nesse horário. Não não é, o ronco era meio momento. cinco da manhã, né, o ronco. A hora do ronco. É, mas o café eu acho que era antes, no horário, assim, da sei. rádio, eu acho que era antes, depois vinha o ronco. Aí o café... Café, mas 33 anos, puta que pariu, irmão, é, caralho, caralho é, eu velho. É, bola, deve ser isso aí, porque só eu aqui já tenho 25? Não, sim, eu tenho, eu entrei 9 então, e 3 na PAN, eu fiquei... É, eu entrei... E em... eu já tava no pânico <laughs> avançado, né? O é, pânico eu... já estava. É, é. é. é, eu, peguei, eu peguei o, bonde, pegou, o pânico bombado. Em... 98. É, o pânico começou em 93, né? Então, e então. Aí já era sucesso. Começou em 90 o café com bobagem lá, e depois de algum tempo, eu entrei nesse começo aí. Mas por que, que você entrou? Eu entrei ele... porque eu estava fazendo faculdade e estava procurando estágio. Eu estava fazendo a FAAP, inclusive eu estudava junto com o Vilela, Rodrigo. Rádio Villela. TV. Rádio TV. O Vilelinha. O Vilela, eu acho que ele fez publicidade, mas no. No primeiro ano assim tinha o, tinha uma, uma classe o Vilela da outra, mas da minha época. E o Vilela já era um grande desenhista e artista cartunista. Ele fazia arte para a revista Médio. Veja, não, não. Ele fazia ilustração assim, sei. tinha umas ilustrações, tipo, ah, tráfico de trabalhadores, ele fazia o desenho, ele fazia os arte mapa. Eu falava, cara, esse cara é um puta de um artista. Ele chegou para mim e falou: Cara, meu, você trabalha com o Pardini. Cara, que inveja. Eu, hã? Você trabalha com. Meu, vocês contam umas piadas. Eu, hã? O cara fazia ilustrações, assim, capa de revista já. eu falava. É, mas isso é. é, não Cada é? um tem paixão. É a paixão, né? É a paixão, né? E o humor vi... é apaixonante. Pois é, e ele ouvia e tudo. E o humor e. Não, o café, e, pô, eu ouvia antes de Eu comecei na como estagiário lá. da o Ivan, ele ah. me colocava nos quadrinhos ali. Mas você já era imitador, assim, desde pequeno ou não? Tinha como ah, ah, característica? É, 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 sim, de, de... Imitar professor. Mas fazia na zoeira. De zoeira, de imitar parente, de imitar professora, esse ah. tipo de coisa, sim. Era uma coisa que já, você já era antes de você trabalhar. Porque eu ouvia, eu ouvia os caras. Eu ouvia Ciro Jatene, eu ouvia os caras do show de rádio, que eram... É. Né, eu vi os caras, o Serginho Leite. Nessa época a rádio era foda, né? Não, é mas um o cara tá que parindo. estourasse nessa época estava feito. Porque era só ele. A primeira vez que eu vi o Serginho Leite imitando Lombardi, eu falei: o Serginho Leite é fude, fude, Tipo, Lombardi, né? hoje em dia todo mundo né, imita Lombardi, imita é. Silvio. Na época não. Não, é. o, o primeiro cara que você vê fazendo, você fala: É impossível, esse cara. Não, ele tem parte com o diabo, não é possível que o cara consegue imitar o Lombardi. Daí você ficava. Oh. E, ele, e o Serginho Leite, ele lotava teatros de dois mil lugares, é, eu lembro. no A&B, ele eu lotava lembro. assim uma supremacia dele. né exato ele fazia o calbi fazer o agnaldo timóteo meio a meio, meio eu calbi, lembro meio é era, fudido. era um showman né é. Pra caramba showman né? showman então eu ouvia isso daí ficava Dizem... gravando fitinha o emílio que sempre me contou isso mas ele era líder de audiência na jovem pan disparado sim né? sim que de manhã ele na é, jovem pan é. era São Paulo inteiro ouvindo o cara Sarginho Leite imitador era um... olha que foda que pena que eu não vivi isso aqui, porque eu era do Rio, né? Eu vi um show dele né, pra você ver na Ilha Bela do Serginho Leite. E lotado, né? Lotadaço, lotada. Ele imitava o Figueiredo, é, o presidente Figueiredo? É. Caraca. Com o violão, ele tocava. É. É isso coisa. faz tempo, faz o presidente. Nada, cara, nada. presidente Figueiredo. O cara imitava o Figueiredo, eu era criança. Tem 140 anos, pô. Figueiredo vai fazer é. 40 anos só do poder. <laughs> Vai é, limitar é, o presidente é, Felique é, no show. É que a gente tava brincando aqui, estamos ficando velho né? A gente não percebe. E esse, né? mon, e esse aqui que é um monstrinho. Esse Ele, é foda. Esse oh, daqui. Esse é eu foda. conheço um cara foda, pra mim. Chama-se Gui Santana. Gui Santana Gui é muito bom. Gui Santana é um dos caras que eu falo: é. Meu Deus! Mas, mas Agora, o, tanto esse aqui, o Gui Santana quanto este daqui, o Robson. Eles têm uma característica, um parafuso a menos. Sim. É aquele. É o Messi. É o Messi. É um parafuso a menos. Tem um parafuso é. a menos. Tem um mundo próprio. Tem um mundinho próprio <laughs> dele, daí vira o um gênio. Só que é o melhor do mundo. Não, né? O é. Robson é impressionante <laughs> o que você. Ele imita de azinco. É Bom, primeiramente, primeiramente, boa tarde. Obrigado aqui pelo A convite. Carinha dele, essa carinha dele. De... Não, não, gente, sinceramente, de coração. Aqui vocês não são nossos patrões. Ninguém não, é patrão de ninguém. Então, é tudo que eu falar aqui agora é de coração, é sincero. Obrigado, não tem pô. puxa saco. <laughs> o impressionante é ele estar tá falando isso para mim, porque eu também, e acho que o mundo inteiro também, <laughs> pensa é, isso dele também. Vocês são muito além. Vocês são muito além, porque vocês não tem limite, cara. O, o Ivo... A gente <laughs> tem limite, você não tem limite. Não, o café é foda. Eu, eu eu tô dando risada porque o Ivan quando eu faço alguma coisa nova ele faz exatamente isso ele fica parado aí eu faço esse é louco esse aqui é louco o Robson não é normal não ele é louco esse menino é louco quem que ele imitou aqui fora do ar que foi muito bom? ovelha, ovelha. ovo cantou é ovelha tipo assim cê, imitações se você fechar o olho não, não, não. agora você vai ver que é o ovelha que tá aqui olha que absurdo, cara não, bicho, deixa eu só falar com vocês, bicho. Eu sou um artista, bicho, que eu cantei ah, em bolinha. Impressionante. Eu cantei em chacrinha, bicho. Barros de Alencar. Vocês têm que respeitar o artista, bicho. Oh, peraí, ô... Oh, ô, oh, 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 bicho, oh, bicho. Oh, não, por favor, bicho. Você só canta respeito, a música brega ou só, só canta esse tipo bicho, de Bicho, eu canto, bicho. Oh, we're here, you. Ready, oh, gaga. Uou, bicho... <laughs> eu sou artista, bicho, me respeite por favor, bicho, eu falo é. calmamente bicho, por é favor, bicho é igual, calmamente. sou artista, bicho, sou artista e ele, o verdadeiro, é o verdadeiro é impressionante. O, o ovelha foi lá no nosso programa e a gente propôs pra ele, porque o, o ovelha ele tem uma frangaria, ele vende frango isso, eu vi na TV, Você vê, é bicho? muito bom ele é vende frango assado é, é gente... televisão de cachorro e é a é gente fez bom. uma proposta de fazer uma permuta com ele, pô não, a gente fala aqui, ô ovelha, a gente você manda uns franguinhos pra gente, a gente dá um alô aqui. O que você acha, hein? Fazer uma permutinha... Eu mando os frangos? Você é, fala o quê, bicho? A gente dá um alô <laughs> e dá o um endereço, <laughs> o telefone e tudo. Ah, e o tchururu? Tchururu, bicho? Não, bicho! Aí ele, aí ele começa a ficar nervoso. Minha mulher acorda às nove da manhã, faz o frango, a batata, isso quer fazer permuta e videozinho, bicho? Vai pro capeta, bicho! Não, bicho! <laughs> Aliás, é muito bom. Peça um dia que Traga um dia pra eles aqui, velho O frango com a batata, eu queria, aquela eu, batata... Eu, eu, vou mandar, ovelhado. Mas a, uma permuta ele não faz, né? Não, é. bicho. Pode ser quem? Pode ser o Frank gente, Sinatra, gente, bicho. Tem que pagar, tchururu, bicho. Tchururu, não. Eu pago, pago, tchururu. Não, bicho. Respeito com <laughs> o artista. Por favor, bicho. É igual. É. igual beijo, ovelha. Beijo pra você. É igual. É igual. E eu gente... gosto dessas imitações assim. Eu também. Que não tem. É tipo você com o Silvio Luiz. É, Não o... dá pra saber se é, é o Silvio Luiz ou se é ele. É, então, é impressionante. É impressionante. É, foi o que eu falei no início. É você aqui. e o Ovelha, não dá pra saber. Mas eu gosto o dessas que não tem a menor lógica. Ah, não. Pô, imita não. O ovelha. <risos> tipo <risos> assim, caralho. Não, não, você não faz ovelha. ideia. Aqui. ninguém imita. Eu sei. só você não, não. imita é, ovelha, o não, ovelha, não, mas é só você, cara. o que eu falei do, do cara que tem aquela. Que tá no espectro um pouco, é. que ele chega, ele. ele, ele, ele o, a Sônia Abrão, daí ele começa imita a Sônia Abrão, uhum. o repórter que não sei o que, da uhum. Sônia Abrão. Você nem sabe quem é, mas você acha graça. É tá. o Lobianco que só fala da Globo. Não, sim, não, sim, o, sim. o resto vai, a sequência é, que também é por pacote. Você manda então parar vai. no meio e não consegue. Vai. Olha, gente, muito boa tarde a todos Caralho. vocês. Por que que o que que tá acontecendo, hein, gente? O que que tá acontecendo, hein, diretor? Eu não vou fazer o olho que ela vai ficar brava comigo. Nem fala. Não faz isso aí, não. Nem vou. Olha aí. Ele tem ética. Eu nem vou olhar é, para você. Ela tá, ela tá Sniper, é uma puta fala <laughs> gente... com olhos de águia, né, meu? Por favor, gente. Felipe Campos, boa tarde, Felipe. Gente, boa tarde a todos vocês, boa tarde Sônia, boa tarde a todos os telespectadores. As pessoas que dormem com homem, com mulher, não importa. Eu não <laughs> deixo de ser mais macho só porque você dorme com uma moça, tá? Eu sou muito mais macho que você. Boa, Eu sou assumidamente gay, assim como o Timóteo também é, né? <laughs> não sou, não! Derruba, derruba, não, não. Não sou não! <risos> <risos> Completamente equivocado! <laughs> Minhas relações são respeitosas e secretas! Ah, tá bom, gente, eu vou dar um girinho já volto, tá, diretor? O tá? Que, que tá acontecendo aí, gente? Marmita, o que, que tá acontecendo? Lô Bianco, fale da Band. Boa tarde, Sônia. Boa tarde a todos vocês aqui da bancada do programa. Os artistas da Globo, nos corredores da Globo, no saguão da Globo, vale dentro da dos banda. camarins da Globo. Não, eu quero saber agora da Record, por favor. <laughs> então, os diretores da Globo estão em reunião <laughs> nesse momento. É o elenco eu não da não Sônia. Não, e, e agora vamos Cara, ao Merchan. Eu nem olhei para você, não, não vou berchan, fazer. Vai ao Merchan, Sônia. Não, Girinho, vamos fazer uma de coisa não, agora boa, o melhor. gente. Agora o melhor, o doutor segurança. Sônia, o bandido. O Jorge é O bandido. É, o delegado disse que o bandido estava na rua. E a rua é lugar de cidadão de bem, Sônia. O, o Lordelo, por favor, caralho. os golpes. Por que é que isso, pô. Conte Lopes, não. Conte Lopes <laughs> também. Eu não sei te explicar para os mais jovens. Caralho. Nem todos os jovens nos conhecem. Muito, então, muito. o Conte Lopes é o maior capitão da rota de todos os tempos. Pro, pro jovem se identificar, né? E, e, e você chega... Bom, acontece o seguinte. Aconteceu na época da rota. Acontece o seguinte, pô. As pessoas, hoje em dia, é uma moleza pro bandido, pô. Já é uma moleza pro bandido. Só falta pegar o bandido e dar um café com o bandido. Passar a mão na cabeça do bandido. Inclusive, falaram que eu batei 100 bandidos. Isso é um absurdo. Vou fazer uma nota de repúdio. Aqui. Olha, o policial que matou 100 bandidos. Que é isso? Foi muito mais que isso, pô. Só vá respeito comigo. Beijo, Caralho. Conte. Por favor, bem, ah, bem tá control, Beijo. Porra, é o que o Ivan, é igual, Ivan fala. Igual, é louco. É louco, não, é louco. Você é louco, não bate é nada. Ah, certo. E eu sou o mais novo do café. Sou eu. Imagina o mais velho. São Ah, os... é o Pardini, eu acho. Mas é impressionante. Você boa, é o mais novo do café? O mais novo. O Pardini já anda com a caixinha de remédio de verdade. De verdade. Ele já. Olha, esse aqui é pra. pra, pra <laughs> esse é pra artrite. <laughs> Ele já anda assim com a caixinha já, já anda. Os Meninos Caramba. do Café. É legal que é. o pessoal às vezes apresenta os Meninos do Café com é, bobagem é, é. e tal. O mais novo é o Pardini, careca, de cabelinho Pardini branco. É o Pardini é careca faz tempo também, né? Sim, sempre foi, é. é. Não, tem, no começo da pan tem umas fotos antigas, ele com uma... Um ah, cabelinho loirinho. Uma Richard Kleiderman, assim, sabe? Sei. Puta, Richard Kleiderman. <coughs> Richard. Nossa, e o Merchan da Sônia, tem o um Merchan lá. Olha, gente, Não, vamos ó. dar um. Vamos o burteira. Um Vai, já emenda. Olha, gente, vamos dar um girinho agora. Olha aqui. Você ah, quer queimar a gordura abdominal? Você quer deixar uma barriguinha mais saliente? Quer deixar assim, um, um corpo bem bonito? Vai pra academia, seu sem vergonha. Larga a mão de querer moleza. Vai pra academia e treina, tá, diretor? Ah, Eu top terme, um Sônia, top terme. <laughs> A top, ter, a top term é. Olha a Top term é a própria... tem, tem um menino que faz perfeito. Eu, eu queria lembrar o nome dele aqui: Nas águas é... profundas é... da Noruega. Essa é a Top term gente. Olha, se você quer. Caralho, parece velho. uma carpideira. Ai, olha. Nossa, uma amiga minha postou no, no Twitter, a Carol Góis. Ela tu, postou no Twitter: Olha, não sei o que lá, tão Falou alguma coisa da voz da Sim, você. ela falou: putz, tá, tá que nem a voz da, da mulher da Top Term, não sei o que. Ela postou no, no Facebook, em seguida, ela, ela mas ela é... não marcou, não fez nada. Eu, e você, queridinha, deve ser muito <laughs> perfeita. Daí eu coloquei, chupa, Carol. Isso mesmo, a maravilhosa. É, mas ela é gente boa, até pra caramba. Ela respeita, ela leva na esportiva. E ela gosta. É o marketing, né, irmão? É. Isso, ela, ela Se falou, falou. Você quer ser é, conhecida por causa disso. Ela cara. falou, continua debochando que eu vou vendendo, ganhando meu din dinheiro. Maravilhoso. É, eu, eu adoro. Olha, seu Raul. E você quanto tempo de café, Robson? <laughs> eu entrei em dezembro de 2008 fazendo fatioli. Eu, é o Fatioli, é, caralho. É caralho, cara, Oscar, fatioli. os caras é cara que ninguém imita. É <laughs> os, os caras que ninguém imita, ninguém. né? Mas o Fatioli, fatioli ele, ele, quando ele vai falando, ele perde o ar conforme termina é. a frase, né? Então ele começa... Olha a hora, olha a hora, olha a hora, 10 horas 20 minutos. Caramba. 20 minutos. Vamos agora estamos ao vivo. Estamos ao vivo. Quero mandar um beijo para ele vai ele ia falando. E eu, é verdade. E eu fiz é verdade, cara. isso. Cara, dezembro de 2008, aí de, de lá para cá eles não, fica vai, vai, vai aqui com a gente, vai vindo aí. Vai vindo aí com a gente. Transcontinental cara, FM. Na Transcontinental. Isso. é A vez que fui no programa de vocês, estava na Play. Onde você ah, Na, onde play, eu, onde na play, sim. Que eu fui no estúdio. Existe legal, play? estúdio, bacana. Não existe mais não a Play. É. É. Mas foi muito legal, cara. Sim, que a, a gente fazia um esquema também. É. É. É, tipo um podcast. Como, então. como é gostoso você é de imitação, ficar vendo o cara fazer. É. Não, e é foda que <laughs> Pode é igual, ficar o dia inteiro cara. fazendo isso, que é bom pra caralho, velho. É, mas vocês é. é não fazem uma coisa que só o Senna faz. O Seninha, lá da Jovem Pan. Ah. Ele imita o Sebastian Vettel. Ah, é. Ah, não. Sebastian, ah, Vettel. Sebastian Vettel. encontra com ele e fala: a cena, Sebastião Vettel é ele imita pra é, é você. É. Não, e as sutilezas do não, sotaque, é, claro, é outro. Cara, agora, ó. É Tarcísio, outro padrão. Tarcísio imita o governador, até que. Pô, tem uns caras que. Ninguém imitar. imita. Quem imita o Tarcísio? Uma galera, ó. Eu, Exafio, é. eu, eu, não vi, eu ainda não parei pra prestar atenção. Aécio Neves, eu nunca vi ninguém imitar Écio Neves. É verdade? Tem uns caras que não, não tem, não. né? Tem uns caras que eu não. Mas será que é porque não vale a pena imitar? Não sei, é porque alguém, <laughs> ninguém sei, fez ué. ainda. Sim, não. É. é legal ter essas figuras novas da política, né? Que política sempre funciona para imitação, mas ter essas novas figuras. Ah, Era é porque o Bolsonaro era deputado e imitava. Não presidente, só quando tu, foi, tu, foi presidente. Mundo, é, né? é mas, mas assim. Mas o primeiro cara que eu vi imitar o Bolsonaro foi o Rude. É, Rudy foi o Rude. Foi o Rude. o, Rudy. Foi o Rudy. Primeiro cara a imitar o Bolsonaro foi o Rude, é, que eu acho que trouxe todo mundo, né? É, eu trouxe acho. todo mundo, né? Aí todo mundo começou a imitar. É, porque aí o cara dá a posição, aí sim, fudeu, você vai, vai embora. Ok, então, tá, você, sei tá lá. Oh. É, é igual o Lula também. É, é presa que você consegue. É, você dá o caminho. É que o Lula tem um tutorial. Ele tá agora assim, quase, tá quase falando. É, mesmo. Mas vai, o Lula. Tá marrocão, você, é o molho, assim, o, é. O molho do Lula, que as pessoas esquecem, que eu acho que é fundamental, é uma leve pitada de, de sotaque nordestino. É. Porque diante. Tá Diante da população brasileira. Nós temos que ter... O povo a paulista. O povo paulista. É, é, sabe, ele é tem... na história desse é, marido. Um... Ele, é, é ele tem aquele 30% ali. É, é um ali. toquezinho, não é? É um limão. Sabe? assim <laughs> é um toque de limão. Eu queria só lembrar com muito carinho. A gente tá falando de imitação e que vai continuar falando. É, uma das coisas mais impressionantes que eu vi do meu lado é, foi o Shaolin fazendo Leonardo. Impressionante. Eu vi, por quê? Isso está minha... louco. Mano. Por quê? Porque ele não fazia ah. ele, não, ele não se caracterizava, ele é. não colocava nenhuma pilha ele não fazia nada, ele estava aqui agora o Ayton ou <laughs> vocês Leonardo. Ele só virava, virava quando Leonardo. ele voltava era o Leonardo. Então a assim, carinha de sofrer, é inacreditável. Só, uh, só pra deixar não. o meu registro. Não, não, o Shaolin, a vez que eu mais rio, acho que de ver um cara ele fazendo a Joelma virando estrela é, no palco. Foi. <risos> foi. <risos> ele vira, ele com a pança assim, ele virando estrela, tipo a é Joelma. Shaolin era foda, cara, né? Shaolin sim. era foda. É, né? ele fazendo Leonardo foi uma impressionante Não, mas é, é não tinha... ali é abaixo, cara, né? É. E é, é legal porque assim, não era só um imitador, era um cara palhaço, né? Tipo, ajudava, Sim. né? A imitação... Tem que ajudava. ter a graça, é. Tem que ter a graça. Ele, ele sabia onde tava ali o, o molho, né? para o escracho, né? Que eu Sim. falo. Que eu acho que funciona muito quando você dá uma escrachada, né? Inclusive, inclusive do Shaolin, uma parte até que eu não vou nem me alongar muito, eu falei na Sônia Abrão, certo? teve gente que falou, você é louco falar isso? Você tá maluco? Mas o filho dele, eu tenho certeza que concordou, porque quando eu encontrei o, o, o Lucas. Lucas, ele me deu um abraço, falou, eu acho que ele viu o que eu falei e ele concorda. A Sônia Abrão, eu dei entrevista, eu e o uhum. Santos, a gente deu entrevista pra Sônia quando teve o, o acidente do Shaolin. Tá. E quando ele faleceu, é, eu, a Sônia me ligou também, eu entrei ao vivo, né? É, e eu falei que foi uma bondade de Deus ter levado o Shaolin. Deus foi bom de ter levado o Shaolin. Aí teve parece tá louco de falar isso. Sim, é louco, o que cara você morreu. Que ele fosse embora, né? é, é, eu falei não você gente. Tem deve... outra conotação é, né? Eu, eu, mas eu falei isso na Sônia. Eu, uhum. eu vou falar agora. Eu falei gente, o Shaolin, Eu convivi em camarim com ele. Ele era. Ele você era com era, ele na Record. É, eu trabalhei com ele na Record. Eu, eu, eu dividia camarim com café com ele. Eu fazia a programação. Do, do videogame do Lucas Veloso quando era criança, eu colocava joguinho. Caralho. Então eu convivi com o Shaolin. Ele era ligado no 440. Ele era. Pô, bicho, filha da puta! Pô, mais macho! <laughs> Não parava um segundo, era o cara vivo, era o cara cheio de vida, maluco, no bom sentido. E ele preso numa cama igual ele não, tava, tá totalmente consciente, ele tava consciente porque o Lucas Veloso falou que ele contava as piadas e ele ria, o cara tava imagina você preso, você totalmente consciente, sabendo o que tá acontecendo sendo que você era uma pessoa cheia de vida, cheia de energia e tá ali preso, sem poder nem, nem se, se expressar, eu falei Deus foi bom, já que aconteceu isso, a gente não vai contestar Deus foi bom sim, ter levado sim. ele, porque ele é um, é um cara cheio de vida e tava preso ali então, é aí depois, ah, é. Impressionante. Então, o é impressionante. Shaolin foi uma porrada, assim, pra todo mundo que, foi. que porra, vive do humor e colega, né, cara? Eu é. nunca mais vou me esquecer ele na rádio, né, Bola? Imitando o é. Chico Anísio, assim, Uta, ele fazia. Cara, Caralho, é. cara é. falei, cara eu falei dele, mano, você véio. é doente. Eu lembro uma vez, ele você fez é uma época, o Faustão, ele era fixo do Faustão, uma época, é. e foi faz... foram fazer uma chamadinha assim. Então, eu acho que ele tava imitando o Chico Anísio em cima de uma árvore, no Projac. <laughs> ele subiu numa árvore e tava lá, ó, olha. Tipo, aquele tipo de coisa, o cara. É, Não, ela era muito Deixa louco. eu gravar essa em cima da árvore. Era um, um cara que a gente sempre vai falar e homenagear. Sim, o Um certeza. gênio. Não, da, do tá um louco. brasileiro. Sim, pra tá caramba. Louco, e eu, Genial. E o que ele falou foi o exato momento que eu também falei isso que você disse. Eu quero fazer isso também. Foi quando o Sérgio Leite, na Praça é Nossa, ele fez o Calbi e o, e o Timóteo meio a meio aí que você falou quero fazer isso eu fiquei eu tinha fita de vídeo cassete eu gravei assim eu comecei eu gravei eu via até ficava assistindo para caralho já era imitador desde criança assim é um probleminha né um probleminha eu sou da turma dos imitadores de professor igual você falou aí é um clássico automático automático aquele dão na sala na hora né não mas ele foi para agência de infantil sabe essa agência de talentos como chama tia tia tira Tia você foi é 1988, era a gente. Você vai fazer o quê? Agência do Gugu, da Angélica, tá, tá. Do, do Polegar, Você do fez em... Você fez propaganda de infantil, sim. Isso fez? Assim. Isso, isso, eu fez? fiz propaganda de 88 até 97, mais ou menos. Caralho. Até é, eu entrar no quase, ratinho. Quase, meu. Pra galera isso. achar na internet quais os produtos as campanhas. Eu não, eu não consegui até hoje não, achar, rapaz. Eu não que, aquela lá que eu é acho que é um coral de crianças. Ah, da Estrela, aquela, aquela propaganda clássica da Estrela. A da Estrela, muda. nossa é. companheira. Essa? Eu fiz essa daí, só que eu tô lá em cima, no fundo onde a luz nem não batia. Nem batia. Não. Você que não aparece. Você, ele, você do lembra caralho. do Monstros S.A. que ele aparece com um logotipo Cinco, logo na cara e fica é feliz isso. pra caralho. Não, pra, não, pra você me enxergar, você tem que dar um pause num lo... aí eu falo, aquela silhueta sou eu aqui tá, é, é, a silhueta eu, das 10 e 15 da manhã até meia noite 15, caralho é, velho. Isso. eu era dessas crianças da, da, de agência da Tiranita você queria é, é, ser, ser reconhecido, você queria estar tá na televisão queria aparecer, isso, não hoje em dia que a pessoa liga o celular, tem visualização sim, like e tudo e hoje é diferente, a gente respeita também Lógico. É, naquela época era eu, já, eu já, nem vou me alongar que eu já falei isso em muitos lugares, eu era a época da fita de vídeo na mochila e ônibus é a minha época minha, a minha, a total. Essa daí, é, Fita... que a gente comentou aqui. Até o Celso Porteoli ver que ele fala: mando o pro Silvio. É, é engraçado porque <laughs> Caralho, o senhor não vai ver por nunca, né? Eu, eu não vou citar nomes para não dar merda, uhum. né? mas eu eu, eu, eu eu tinha uma estratégia para poder acontecer, porque eu já fazia as imitações na escola e já imitava algumas pessoas. Assim, eu falo, cara, e isso já causava. Uhum. Uma comoção no bairro, não pagava pizza, cerveja. Os caras já me chamavam eu já, já vinha. Uma graça. Não, é, é uma coisa que encanta. É igual o cara é, que faz número é. com mágica. O imitador tem essa. Sim. Todo mundo quer, né? Fica em volta, faz, faz é. aí, faz o... aí. Então isso já atraía, eu já começava. A <laughs> ganhar pizza, você Sim, mano, do caralho. Não já... pagava? Tá é... vendo? Eu ganhei a pizza hoje que vocês ouam comigo. Aí da pizza. Aí, ó. Não, a galera é do, do outro da lado pergunta. da rua. É. é do outro lado da rua, assim, ó. Lá, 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 era assim. Aí eu tinha que, porra, <laughs> com a mochila nas costas. Vai, vai, olha só, Dona Rosaneira traiu o seu Fábio, é. <laughs> Fazia a fofoca da rua na putaria. Mas assim, a minha estratégia foi o seguinte: eu teve um cara que era do Rádio do Rio de Janeiro e eu fiz o que você fez. Cara, mas eu tomei uma porrada tão grande. Mas você mandar fitinha? Não, mandei, isso? fiz ele ouvir, e falou assim: Isso não é bom. Não. Putz, isso não é bom, rapaz. Isso não, é não é bom, não. Aí eu falei: Pô, se eu ficar levando as fitas pras pessoas, isso não vai dar certo. Eu acho que isso não vai rolar, porque é, é chato mesmo, né? Poxa, eu sei fazer uma coisa, é chato. Eu falei: Eu já sei o que, que eu acho que eu vou fazer. Então eu já falei: Esse, esse eu vou dinamitar, eu, essa estratégia eu vou abominar. Me mandar a fita. Aí eu falei: Se eu estudar. Fazer a facu e entrar como estagiário e dentro e ganhando a galera. Eu, eu chego. Eu bolei essa estratégia. Eu não fui nas fitas, eu fui por. Eu sim. entrei. Eu falei, você tá dentro da porta. A hora que eu passar na porta. Entendeu? Sim, no sim. dia a dia, a galera vai me dar oportunidade. E foi exatamente assim. Eu falei, cara, estilo, esse. É... Estilo Carlinhos, mendigo na panca. Exatamente. É. O Essa Carlinhos coisa da fita era... é uma merda. Essa é uma o Carlinhos de... era... Olha aqui meu boy, trabalho. Né, no, no tempo que a gente trabalhou na Praia. E banca. aí, mano. O era... ficava lá sentado, lá então, com o Ivan. Ele e... ele... Yes. Então, em vez dele almoçar, ele sentava no estúdio. E senta hora do almoço dele, ele Sim. sentava no estúdio e ficava assistindo o programa. E olha como que é muito dinâmico o planeta e a história de cada um. Eu concordo até com a sua história também. Eu cheguei numa época... não vou dar mas porcaria de fita nenhuma. É, porque nenhuma. Número do número cara. Não, mas até mas... hoje os caras pedem... Até hoje, é. Pô, deixa eu entrar aí na... Eu faço qualquer coisa, falei, não, a gente tá se segurando pra tentar um emprego, mas não é, não é com a gente, é, né? Exatamente, que não é a gente que vai aprender. Não, arrumar e você leva o um negócio pro cara que o cara não tá com a mente em outro lugar. No sabe, meu assim? caso deu certo. No, no teu meu caso de... deu certo. A Depois a, de quantas porradas na cara? Era. Depois, no, quase aos 49 de segundo tempo, exatamente em 97, quando eu parei de fazer comercial e parei de entregar as fitas. Eu falei, eu fiz isso Chega. aí que você falou, não, parou, ah, seja o que Deus quiser. Só que aí Deus colocou no meu caminho o Valentino Guzo. Puta na merda. Na Record. É. Falamos dele pra cacete aqui outro dia com é. o... O que, que a gente falou do Valentino pra caramba aqui, meu? Vê, porra. O Pô, Chiquinho. O, o Chiquinho. Pra, pra o quem, Chiquinho. quem não sabe quem é o Valentino, esse o nome, tica isso é ticaraca, dele. Ticaraca, é a ticaraca, música dele, ticaraca, o Valentino. É, a gente zoa <laughs> ele, mas é... É, o Valentino Maralho. Eu trabalhei com ele no Ratinho na Record. Ele era ah, diretor. Ah, sim. E aí, ele, eu, eu, Deus o me falou. Colocou... O Valentino que, que espetacularmente. Entreguei ele a fita. Você <laughs> ah, assim, entregou? Entreguei a fita Não ele na Record. Eu sabia que demais, ah, cara. O que você faz, garoto? Ah, tá, mas você faz imitação? Ele falando com a mão sempre assim, né? Entreguei a fita e ele assistiu, óbvio, porque ele mandou me chamar. E a Vanessa Guzo falou: Eu vi meu pai na sala, sentado assistindo a sua fita. E aí, no meu caso, aos 49 de segundo tempo, deu certo. Que legal, cara. Mas foi Pô. assim que nasceu o bailarino? Foi, exatamente assim. Você entrou assim. de bailarino. Foi é. ideia dele ou sua? É, ele entrou, ele viu minha ah, fita. Por causa disso. É, ele falou, garoto, você é bom, vamos inventar alguma coisa aqui pra você entrar no ratinho. É. Vamos bolar alguma coisa aqui. Que ano que era? É, 97. Na Record ainda. Pô, eu trabalhei em 97, a gente era jurado dele. É, então, 97 na Record, logo. Um final, lá no final, quando, é, quando, ele, quando ele foi para pro SBT. E aí, o Valentino inventou esse bailarino. Não, fala que você é bailarino, fã do Nureyev, Ana Botafogo. Eu fiquei, eu fiquei decorando os nomes. É, e entra lá, não dança porra nenhuma. Com roupa nenhuma, de balé. É, com roupa de balé. E aí, eu entrei. Quanto você pesava? Eu pesava e 64, Cara, só eu tô com 88. É só o cu e o fedor, né, meu? É, só, só... o <laughs> oh, Puta <laughs> merda, irmão. E aí, e esse tempo ainda eu ia, no show, ia em show deles também. Ia Do mui, café. Muitas vezes lá quietinho, assisti o show, fui com a minha mãe, ele fazendo a Hebe, fazendo o Gugu. É, Não, e é o, o ratinho falava de você. Vocês têm que levar o bailarino! Vocês têm que levar o bailarino! É, queria se livrar de mim, Rafa. Olha que Não, eu me, me, eu me orgulho de ter feito o Imitar Ratinho no, Uau, no programa do Faustão. A gente tava fixo no Faustão, na época da Copa da Alemanha. Uhum. Foi na, na Copa da França. Na Copa é. da França. 98. 98. Que aí teve aquela história, Ronaldo Amarelou e não sei o que e tal. Uhum. E aí, toda semana a gente tinha que apresentar um quadro e aí a gente chegou e tal Eu falei, eu vou fazer o Ratinho o Ratinho tava bombando no SBT, ganhando da Globo eu falei, eu vou fazer aqui os caras, não, não daí Sujeira, eu entrei não, de é. Ratinho ele, o Faustão oi, o grande Carlos Massa, bicho <laughs> e eu, daí entra uma mãe, que era o Ivan, que faz as mães com Sempre, um, é. a criança com a criança era o Enio com um pano na cabeça assim, <laughs> e eu falei assim ele tem um problema de pele! Ele tem um <laughs> problema de pele? É, meu filho tem problema de pele. Daí o, o Faustão... Putz, é doença. A piada de doença. O Faustão... Olha! O <laughs> que, que vocês... Olha! Eita! Eita! Ele já conhecia a nossa história. Que a é, imagina. Que fazia. Né, um pouco a, vazão, a gente só tava né. na Globo dando 40 de bop só. É, <laughs> só, na época era foda. Era viu? só... Daí ele... Eita! Eita! Inclusive tem um vídeo muito bom do Faustão... Que a Xuxa conta uma puta piada pesada pra uma criança, tipo, já dei. Ele, Ô oh Marlene! Puta absurdo, conta essa merda aí! A gente <laughs> já chegou e deu bola. Não. Puta que pariu, Eu falei garana, assim. Essa, essa mulher é louca! <laughs> eu falei Só assim. Você já já deu! Essa... É, <laughs> a deixa... é criança assim, ó. Ele, eu vi esse vídeo. É, muito bom, né, ele. Ela... Porra, Marlene! Deu essa mulher lá agora! Deu pra passar? Dei o menino! <laughs> a criança. Ele, ele olha Caramba. a piada! Caramba. Ele, Ô oh Marlene! Tira essa louca aqui, meu. Corta essa merda que isso aí. Eu imitei o ratinho falando assim: ele tem uma doença de Belly, ele tem uma doença! Vamos ver aqui! Olha! Daí, tira, daí tira tira, o pano! Tira, tira o pano, era o Ronaldo amarelo, que ele amarelou. Uh -huh. Era a, uh -huh. a piada da semana! Ele, eita! Uh -huh. é, realmente eu amarelhei! Ufa! É. Mas eu imitei o, o ratinho na Globo. É, é Depois disso, é, né? instituíram um negócio lá no Faustão que era controle de qualidade. <risos> <risos> Vamos passar por um comitê Chega, de qualidade é melhor, antes de vocês é botarem os quadros. Caralho. Aconteceu isso no carnaval, no desfile do Silvio. É, é, a turma do Ratinho, nós fomos, né? No, é. no desfile do Silvio, aconteceu isso aí. Passava os carros alegóricos. Só. Olha aí, Hebe Camargo, grande apresentadora. Nananana. Olha só aí com vocês. Falou uma hora da Hebe, uma hora uhum. do Gugu. Aí, quando passou o carro do Ratinho. E agora aí? Ratinho! Aí já foi pro próximo. <laughs> Quase não falou. E o ratinho olhou pra, pra cabine e fez assim com o dedo, rapaz. Ainda bem que não mostrou. Doidão também. Beijo aí, ratinho. Ratinho é doidão. É, e ele ratinho faz o ratinho. Maravilhoso. Ele faz o ratinho hoje em off no show, aí eu faço a turma do ratinho, né? O. o, o... Ah, você faz a não, eu não, não é, o pacote, é o pacote, é o pacote. Ele... Turma do ratinho. É, ele faz a. Oh, ele faz... Então vamos fazer vai, aqui agora vai vai, vai vai, vai Aqui, vai, a minha turma inteira vai sombrar! Ok, Ratinho, hoje no programa, <laughs> mais um resultado de DNA! Uaba! Rapaz, que que é isso, prima? Rapaz, aí, ah, pavoru! Aí eu dou valor! Aí eu dou valor, patrão, aí eu dou valor! Seu Ratinho Pensa Pensamento! Até o <laughs> Zezinho Gasolina, playboy demais. Zezinho Gasolina, playboy demais com você. Gente, eu sou a Renata, sou eu, gente. Renata um Schmidt. Sou eu. Olá, pessoal, aqui é o Santos. Eu vou fazer um aqui com vocês. Véio. Agora, sou o Santos, eu sou engraçadíssimo. Fala, Marquito. Ô, oh, meu. Eu quero, eu quero, você é um fi, você é um fi, você é um fedido, meu! É, meu, vai te catar, meu! O, o Marquito ele faz isso! Quando ele se emociona, Caralho, ele velho. faz isso. Pai. É, ele fica nervoso. Ô, não... meu, não fala assim não, meu. Ele, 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 quando meu pai faleceu, infelizmente, gostaria que fosse uma piada macabra aqui de humor negro, mas, mas não, não é. Infelizmente meu pai faleceu mesmo, ele chegou, ô oh, meu, você não vai ver teu. Você tem que ir lá ver teu pai, meu. <laughs> E eu não fui, eu não, eu não fui. É, se eu chegasse um shake com 200 bilhões pra depositar na minha iria. conta, eu não iria. Eu não, não fui ver. Então, uhum. seu Mas Luiz, o seu o Luiz... o irmão do Marquito ligava no programa. Ô, meu, meu irmão não fala assim, não, meu. Ah, ele reclamava? Ô, é, é a mesma voz. A <laughs> mesma voz. É, ô, meu, meu você fica zoando com o meu irmão, meu. que é isso? É a mesma voz, né? Eu era empresário do Marquito. Caralho, é, velho. Eu fiquei triste. É muito bom quando pega essas características. É. Que a galera não percebe agora, a rapaziada, vai ficar prestando atenção. Pra caralho! É foda isso, é. isso que é legal agaralho. Eu assistia o café com bobagem muito antes de entrar. Em 2018, assistia eles. Meu, sempre, sempre, sempre. Não, e o sempre. café, o legal do café é que era o programa Zoar Zoeira, e meu, e fora era uma puta zoeira pior fora. ainda. E o, o pior nossa, ainda, eu, eu um, sofri muito. Eu fiz uns eventos com vocês, fiz, a gente lembra de Sorocaba, a gente fez alguns. Mano, tipo, vocês faziam as coisas você fala, cara, o cara não tá fazendo isso. Né, <laughs> hoje em dia, é porque a gente. E o pior, que às vezes o, o Pardini se empolga e conta isso em reunião que o cara tá contratando a gente. É, e tá queima, dá uma queimada, né? É! Porra. A gente fez uma cagada. E aquela vez que a gente em... trancou o, Zé, o, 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 Zé, o Ivan para fora, pelado no é, corredor, hotel, cara. É. Vocês fazem isso? Não, vocês, vocês liberam muita zoeira. É HR, não é RH já. Não, mas eu, eu, a vez que eu mais ri na minha vida, que eu achei que eu ia morrer, mesmo que eu fiquei sem ar foi uma vez que o Ivan foi dar uma de engraçado foi num evento que para uma multinacional que foi em Angra dos Reis era um hotel muito exclusivo não sei se existe ainda uhum. um hotel que a Madonna se hospedou que tinha lá a sede do hotel e os chalés em volta de uma ilha e tinha uma trilha de Cooper para pessoa correr em volta de tudo Esse exercício é uma ilha uma ilha assim e aí a gente chegou Entrou no chalé, se abria a porta, tinha assim uma, um gramadinho já as pedras e, e o mar ali. Cada Caralho. chalé dando pro mar, era a coisa mais fina, não tinha nada a ver com a gente. Chegou, <laughs> Chegou o Ivan com aquelas sacolas de feira. casa Havaiana. Com a sacola de feira, aqueles negócios dele, caixa de papelão de mods, lá do supermercado, <laughs> com as coisas do café, com as perucas. Ele, é, a gente, nossa, que chique. Ele, é, chique nada. Ele já foi tirando a roupa, tava... Pessoa chegando ainda na convenção de dia. Uhum. Chique nada, ele já foi entrando no mar, tirou a cueca, pelado, assim, era num canto da ilha, pelado. <laughs> Daí ele chegou, entrou no mar, começou a lavar o saco, a bunda. <laughs> é, que tem nada de chique, eu sou afim, eu sou bruto mesmo nessa, vem vindo correndo, fazendo Cooper, o presidente da empresa Nossa. e o cara do marketing que contratou. Eles, che... Eles chegaram, estava o Ivan, com, com aquela pelado. cara. Pelado. De... É. É, foi pego, pelado. Ele tava assim, é. Ele tava com umas pedras na mão, fingindo que era sabonete. É. <laughs> com pinto de fora, bunda de fora. Os caras pararam assim e a gente, a gente tomou um susto. Pariu, a gente meu. tomou um susto, o Ivan tomou susto, os caras tomaram susto. E aí eu comecei a rir muito, porque eles... Calor, tinham, puta foi a situação, zoando. Eu velho. comecei... Ah, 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 e ele... É, os caras olharam a gente rindo. Os caras. Eles são loucos mesmo. É, e mas... seguiram. E o Ivan sem graça começou. É, é, sabe o cara que se, se ferrou aí? É, e, mas, cara, e, mas, e, mas, outro... você imagine. Eu... O cara que te contratou. Não, e tava velho. o cara do marketing falando do, pro, pro presidente da empresa que ia ser uma noite maravilhosa com o pessoal. Já o dia já foi o um caos. Pegou o Ivan. Vai pio, ser. Pio vai ser pelado, maravilhoso. E eu caí na cama e eu fiquei Eu, tô, ah, eu vou morrer. Ah, <laughs> e você ferrou muito. Caralho, <laughs> e olha como velho. os tempos mudaram que hoje em dia o café com bobagem consegue fazer um show censura livre. Acredite-se é que... mesmo. É. Às vezes, quando tem um é. monte de criançada, eles mandam, é, mandam às vezes, ah, vai lá, faz os desenhos não, lá. Não, era quase... muita zoeira. Cara. Lembra que a gente fez, um... é. fez esse negócio? Aí, uhum. foi... Até em Sorocaba. E foi legal pra caralho. Mas foi desmontar a coisa. Tinha uns banners que ficavam do lado do palco, assim, do café e tal, uhum. não sei o quê. Bicho, o, o pardinho ele, ele enrolava, ele passava no pau... <laughs> E pro... Ô, segura aí pra mim, o cara pegar viu? O que esse cara tá fazendo? Eu né? não vou nem contar o que o é Fizeram muito fez, barbaridade Não dá pra contar. Tem coisa que e dá pra chorava contar. de rio, falava, mano, esses caras são um não, Tem reunião roto, de radialista cara. Que Tem foto de todo mundo, Beto Rivera, todo mundo assim, e o Pardini com a Benga de Fora. Com a Do... Benga de Fora? <laughs> na foto de reunião, assim, Beto Rivera com um vinho, um, um, um chabli, uhum. assim, e o Pardini atrás, assim. Você olha, ué, que tá aquilo, com, é. O tá de pau de fora. <laughs> eu já passei mal com o contrário, com não poder rir com o Ivan. De, de não poder rir. Sério? Me deu um negócio é. ruim no peito, de verdade mesmo. É. Eu não sei se minha pressão baixou ou subiu. Porque é a tal do se manifestar. O que, que foi isso? O Ivan a gente tava num show na Pedra Azul, lá no, no Espírito Santo, uhum. e eu não sei como ele achou a chave geral da, do, do resort. Eu não, não me pergunta como. Eu não é, sei. Porque, da... Porra, como é que você vai achar não a chave sei. geral do resort? Ele né? conseguiu achar onde era a chave geral da energia do resort. Nem fudendo. E, cara. Ele. Não, ele desligou o resort inteiro. Desligou inteiro, só que em volta do outro lado da rua, tudo aceso. Todo mundo, ó, oh, caramba, será que foi no só bairro? Aqui é. É. Aí, conforme foi todo mundo saindo, aí o gerente, né, o gerente puto da vida, com óbvio, certeza. Óbvio. É. é, é ó oh, quem a pessoa como que xingando né quem Lógico. fez isso tal e o Ivan não vai e se manifeste eu não podia rir aí ele é porque o rapaz que faz isso aí não tem mãe a pessoa que faz um negócio desse é um sem vergonha. Ah, ele foi ele Moral. se manifestou Entendi. e fala, foi, foi a favor do cara. E eu, eu do lado dele, aí eu passei mal porque eu não podia rir. Um cara desse não presta, não vale nada um cara desse aí, que faz um negócio desse. <laughs> hoje em assim dia os caras não têm mais energia para fazer o que eles faziam. Não, é, hoje, hoje é, é, é velhos. É não, mas a gente tava em Franca uma vez, tem um hotel que é. O um corredor é redondo, é um hotel redondo e os quartos todos assim num corredor redondo. Uhum. Eles, não sei, a gente. Tava eu e o Zé Américo num, num quarto, o Ivan e o, o Pardinho no quarto do lado. E aí a gente ouve assim, batendo na porta. Blum, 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 na, na nossa, na blum, blum. eu falei, já sei, os caras chegaram. Então tipo, batendo em tipo, é, é, Os caras chegaram, saíram para ir, ir num bar ou algum lugar. E eu e o Zé, a gente tava assim, eu vendo o Zé Américo já roncando, eu vendo o, o filme no volume baixinho, assim, e blum, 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 pronto, Ivan e tal daqui a pouco toca o tele, o, o, inter, o telefone no meu quarto. Alô, aqui é da recepção, não sei o quê? É, é, a gente vai ser obrigado a, a retirar os senhores do hotel que vocês estão Cara. fazendo bagunça, não sei o que lá. Não, não, eu tô aqui quietinho. Meu amigo não foi, a gente Quem ligou para a portaria para dar a gente? Porta... Eles, eles, eles batem na porta de todo mundo. Oh, o quarto tal então, tá... as pessoas abrem a porta de pijama eles abrem a porta de pijama e falam, quem foi eu acho que foi aqueles dois eu vi Tinha um baixinho <laughs> e o um grandão liga lá pedindo para expulsar a gente do que hotel filha da puta velho até provar que a gente tá dormindo que, que é isso? Que, que, que é isso? Cara? E aí, o Zé falando, isso era muita loucura. E eu tava cara. quieto, tudo legal. Aí eu tava quieto, nem tava fazendo nada. Pô, o Zé falando... coitado do Zé. Não, é. as histórias do café, bicho. não tem cada às vezes é pego, mas aqui. às vezes é pego, né? Que nem o Ivan. O Pardini, uma vez a gente foi fazer um show e o, a parte que eles montaram um palco, a parte de que seria o, o camarim, assim uh -huh. era do lado. Da sala do cara do marketing. É a sala do cara do marketing. O Pardinho, a gente se trocando ali, o Pardinho olhou assim: tem uma sala, ele abriu, ponta aberta. Tinha uma máquina de fax. Não, tinha um telefone. Puta, tal. já. Até imagina. Não, imagina o que ele fez. Não, daí ele chega, ele vai. Puta daí que ele pariu. chega e, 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 e vai colocar no secretário de eletrônica um recado com a voz dele. Uhum. Ai, você ligou para a empresa tal? O, o coisa não pode não pode ele estar na aula de balé dele <laughs> não pode atender agora nessa chega o um cara e o cara não, não, não. chega, chega, sai, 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 tipo criança. Não, não, não. Não dá mais, né, meu? Ele é... fala, fala, assim: "Não, não, chega. Sai, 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 sai. Não, não, não. Faz o show de vocês e tranca a porta <laughs> e o Pardini". <laughs> e a gente, Nossa. "Porra, Pardini, você tá louco? Não, eu tô tão bem, e tá. Mas vê se ferra. Assim. Mas não, o cara, mas o cara muito... trata que nem criança, assim, não, não. Chega, eu vou trancar a porta. Minha sala vai ficar aqui. Não, e eu, eu peguei e, a fase e, mais é tranquila. Você falou que é censura livre, mas é que a gente comenta que se a gente fizesse o pânico do começo hoje, tava tudo na cadeia. Ah, não. É, o a café gente... tava tudo preso também. <laughs> não, mas a gente é cancelado em vários níveis. O aí. O café, né? café, o ratinho, o DNA também não, não teria como. Não, o DNA é maravilhoso. É, quando o ele já... ele é que sai na mão quebrava os microfones. O apareceu pra mim uma porrada ali. Cara, que isso? Era a porra do DNA do ratinho. Era uma porradaria. Não, porrada de soco. É. De e, soco. Não, e a reação do, do ratinho é melhor. Ele vai pra bateria da banda e fica. É. Ah, <laughs> é isso aí! Tchaca, tchaca, não, tchaca, Ele não é o pai! Isso. Ele não é o pai! Bicho, aquilo ali é o, é o ápice da televisão brasileira. O Marquinhos tá apanhando, tem uma Apanhando, giga, apanhava. Ele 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 também, também apanhava, né? Muito, muito apanhava. Apanhava muito? De verdade, de verdade. É. É, as pessoas perguntavam, mas não era combinado? Alguns foram, mas não no programa. Foi combinado entre as pessoas lá no tá, bairro delas. Tá. Aí o ratinho percebeu que estavam dando muita risadinha. Muito é, não, sai fora do meu programa. Aqui não, sai fora. Mandou sair ao vivo. Mas era de verdade e a gente provocava, né? para elas não se baterem entre elas. Sim, mas ma, ma, pra Isso. dar um gás, né? Meu, pra dar um clima, né? Pra, pra vir bater, em nós. Eu, eu, eu só ficava esperando vocês provocando O Marquito é. era cada chinela que levava, nossa, voava, eu amava voava peruca. Eu amava era, aquilo. Era feio. Feio. Era feio, era feio. Era aquilo feio. era legal. Eu queria é ver o Marquito apanhar. Olha que prazer que eu tinha. <laughs> é, meu e... barato era ver o Marquito apanhando ele assim e provocando pra <laughs> Marquito! Aquilo era muito Não, bom. Não, o ficava. Bate no Marquito. É. É. Bate no Marquito. Não, e vocês também. É épico também. Hoje em dia, realmente. até o mundo. De gente falando ai, mal. Ah, não tem, não ah, tinha ai, jeito. Que horror. Ai, a gente, nossa. A gente xingava a turma no rato. era uma barbaridade. Eu acho que né? tem que fazer e foda-se. É, mas, mas eu. Fala também, mal, fala... fala mal de tudo. É, sou é... errado? De que, que falam não, bem? Não, fala mal de tudo, mano. Fala mal de tudo. Todo mundo fala mal de tudo. Mas, tu mas é, pé do que fazia, não tem como fazer. Hoje é em só dia. fazer. É, fazer. tá bom. Ah, não. Faz aí, então. Fazer. Faz aí. Você vê já o que acontece. Eu não quero mais apanhar, meu. Mas, ô Robson. Pô, você tem noção de quantas do caso vocês imitam? Você tem noção, René? Ah, umas duas. Não, mas. O cara fez 30 imitações aqui, duas. Robson não tem limite, não. Não, mas tem, tem, tem uns caras que falam: eu faço 50 vozes. Ah, é, não, não. E. 50 vezes. Olha, o. O Fantasma Camarada... Ui, eu não tem amigos, <laughs> <"Ei, mano."> é, <laughs> é, <laughs> é, <laughs> é, eu sou o escravidor. É, eu sou o Zacarias, É, qualquer, qualquer coisa, é, qualquer é, coisa é. É, é. É, eu imitava Zacarias antigamente, que, que, que eu acho que eu vi... Eu, antes de mim, eu vi, eu vi o... O Magela fazer Zacarias. Foi... E eu fiz, na, fiz no, no Faustão e tudo, mas hoje em dia eu não consigo dar o. Um. Ai, Didi! <laughs> o, o agudinho. O agudinho já <laughs> cara, não vai. O que Santana faz igual. Cara. Igual, impressionante. Sim. É Puta, igual. Ele, ele aqui, também tá. faz a carinha. E Os tudo. dois melhores zacarias da história é o Rodrigo e o, sim, e o Guilherme. Sim, é, é. O Gui Santana é absurdo. É, a gente mas faz o, intrometido. O que eu pago o pau o Maluf do Pardini, velho. Tal, ah, mano é, Puta, é, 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 se fechar o olho é você fazendo ovelha, é a pessoa. O <laughs> Chiquinho é a pessoa do, do Pardini também. também. Chiquinho. É. Chiquinho faz, foi no casamento do Pardini, né? Foi? O Chiquinho foi. Ele deu, foi. Ele deu ele um, um balde de meu. Chique, deu um porra. balde de gelo com o brasão da família Escarpa Ele deve ter. Porra, eu tenho que dar um presente pro Pardini. Pô, dá o um balo de gelo aqui, pega isso aí da estante. <laughs> o, o, o Ivan enfiou o pinto no, no bolo do casamento do Padinha, né? Não. Sim, sim, Não. sim. Não. Então a gente ficou sabendo depois de ter Não. comido o bolo. Ele botou o peru no Sim. bolo. É, alguém testemunhou e veio contar. <laughs> Falou, é, ó, ninguém tá olhando, ó. Um parabéns, No no, parabico, não é é no casamento, velho. Não e existia casamento. celular com foco, né? É, nada disso. não tinha, não, não tinha. Botou o Paulo quem bolo. viu, viu. Quem não viu, irmão. <laughs> alguém testemunhou e veio contar. Que um cara botou o Paulo no bolo. Olha, não come. Eu falei, eu já comi. No casamento. No casamento do partido. Ele botou o pau no bolo. Todo mundo comeu. De que quant... <laughs> delícia. De... Lógico, pô. Todo, <laughs> todo cara, mundo comeu. O cara põe a roupa mas, mas era isso. O café era foda. Cara. O, Ivan, o Ivan não tem limites. De quantidade de vozes que você falou. O café, assim, o Enio também faz um monte de. Uh, o Enio faz. Ele faz um monte de apresentador no show. O Zé, o Pardini, o próprio. O, o Ivan é o nosso maluco. Eu não, não sei. Eu sei que, segundo o que ele falou. Tem na internet os meninos que falam, ah, 150 vozes. 170 vozes. É igual você falou, não é. Aham, não, não é. Não, mas é uma voz. Tem cara que conta aí. Tem cara que fala, não, mas eu acho que é Fred, é Fred. Puxa vida, Nanico. Duas. Duas. Eu acho que juntando todos os desenhos tal, assim, eu acho que umas 80, sim, que é metade do que o pessoal fala aí. O pessoal fala que faz 160. Porque é, é desenho, assim, um desenho, é... desenho eu acho meio. Sei lá, eu acho. É porque já é caricata em si? Ou não. não, eu acho que não funciona o humano fazendo voz de desenho. A, a, o layout, sabe assim? Ah, entendi. Eu comecei é, a não sei fazer. Se orna. Eu Como comecei... se assim, humano. Um dublagem? A dublagem é do caralho, mas é. o cara quando vai imitar desenho pra ah, cara entendi. do cara, não entendi. sei se ficou é uma coisa muito legal. Ah, Patrick, ah, é, não sei, <laughs> Eu não sei. Eu não sei, eu não Puxa vida, vamos casar com ah, a vida. Ah, eu, fica meio meio tongo, tongo né? tonto. eu acho que é. meio, o cara que fica imitando... eu não sei é uma impressão é. que eu tenho. Eu comecei a fazer desenho, é, no, eu, no, num dia exato assim, num, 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 num fato exato, numa festa de criança, obviamente, é, foi nesse dia que eu comecei a fazer os, de, é, fazer os desenhos, fixamente, digamos assim. Que era uma festa de criança, que as crianças estavam cagando pra mim. Eu tava sim. lá fazendo imitação. Ah, tava falando <laughs> pra, pra parede. <laughs> é, cagando. Todas as crianças, festa de criança, o pessoal ia na bolinha. Sim, e, e piscina tá de bolinha. Correndo, 40 e crianças você, no meio. E eu que nem. Eles eu já idiota. devem ter feito eventos roubada várias é, vezes ó, nessa, nessa vida você entrar em quem roubada quem nunca né irmão quem eu, nunca e eu comecei eu comecei a fazer eu tava lá cadê a bateira da carne que eu pedi aqui me dá as imagens é só no nosso eu, as crianças cagando eu fazendo da <laughs> É. <risos> fazendo da tena <laughs> pra <risos> criança é, show de criança de olha aí de a formalidade da escola é, é, o amigo um <laughs> suco da cara tem nada a ver é, né, é, eu, eu faço é, a é, passada é, de bailareiro é igual fazer o Gil Gomes né pra criança não tem nada não, tem sim. Eu fazendo a... o quê? Tem. O Papa. Sabe? Eu... Ah, bicho teve uma vez. o bicho Papão mordeu. Acho que essa <laughs> ah, não, tá contava uma história, que não, cara, mas você não sabe quem julgou. É não, mas o teve. da cara preta. Teve uma eu época, tá na comendo. época do Aqui Agora, a gente foi chamado lá no. Cara, Beto... aqui agora. Porra. No tempo do Aqui Agora, que bombava os Gil Gomes na Lendo. TV, a gente foi chamado lá no Beto Carreiro para fazer show. Show infantil. E a gente só tinha piada de palavrão, de putaria. de... É, era, mas aí chegou lá. E eu, resol... eu fiz uns desenhos lá. Eu nem lembro. Vai você, Zé. nas roubadas, o Zé me empurra. Vai você, vai você. Daí a gente começou. Fizemos um concurso de Gil Gomes infantil. Falou: vem cá, quem sabe imitar o Gil Gomes? As crianças querem participar lá. eu, eu, é. Ali! Aqui! Vou. E o crime, e o crime! Incrível. Ele fez um concursinho, tal, e os caras... Cara é tempo. isso, é isso. Show. Mas isso é maravilhoso. Concurso infantil de Gil, Gil Gomes, Gomes. Infantil, No cara. circo, na tenda é do circo do, do Beto Carreiro boa, lá. Roubou né? a bala. Isso é genial, cara. Ali, as crianças com a mãozinha fazendo... Ele matou. É, mas... Criançada não sabe nem o que, que é. é Criança levou é uma, uma hoje em bala. Dia. Mas não... é muito duro gente fez isso. Eu não sei se aqui eu vou conseguir colocar, então eu vou explicar como é que começou. Eu tava fazendo lá as crianças cagando pra mim. Uh -huh. E aí eu coloquei a musiquinha, né? Coloquei né ao vivo lá e eu comecei, comecei a fazer ao vivo. A musiquinha. Olha lá, olha lá. É um showman, ó. Vamos ver. Me Acho que vai. não vai entrar com esse celular de celular aqui, não vai entrar. Vai, vai, você eu, vai ver. Eu comecei. Ei, mestre Mufasa, mestre Mufasa, sou eu, onde estão todos? Sou eu, Rafiki, o macaco misterioso. Vocês conhecem Ratuna Matata? Edmão, sim, Ratuna <laughs> Matata! Sim, Pumba, vamos cantar! <laughs> Os seus problemas, você deve esquecer. <laughs> Isso é viver! <laughs> E aprender! Ratuna Matata! Tio Scar? Tio Scar, onde está meu pai, tio Scar? Simba, Simba! Seu pai está bem, Simba, <laughs> não se preocupe! Mestre Mofaza, vamos cantar o quê? Ratuna Matata? Timão? Sim! Quando eu era um filhote! <laughs> aí disparou agora! Quando eu era um filhote! Então, então eu fiz isso. Então e aí chamou a atenção, <laughs> pô. É, quando Nossa, eu comecei a fazer <laughs> o Rei Leão. <laughs> eu fiz todos, completamente, todos, completamente maluco. Completamente para. A música eu fiz alta todos, é. Ratuna é, é. matata, criançada, Timão! Ei, pumba! Sim! Rakuna matata! Os seus problemas! As, aí as crianças Marou. com a bola. É, Parada assim com a boca aberta, as criancinhas soltando igual filme. Aí eu uhum. fiz, né? Mestre Mofasa, sou eu, reino de Simba! Timão, na Machacha! E cantando com a música bem alta, aí as Pô, crianças aí fudeu, aí vieram. É. As crianças vieram aí e... Aí foi isso que eu tenho que fazer. E começaram a assistir o show, aí foi. As procurando, é. né? Cadê os bichinhos? É, tem, é, tem o, o Robson é. com a camisa da portuguesa lá. E... É. <laughs> e, cadê, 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 cadê? A camisa <laughs> E aí eu me empolguei com isso. Aí foi, Mig. Ei, olá, pateta! <laughs> Ai, que bonitinho! Ai, que bonitinho, papai! Uá. Mickey, sou eu a Minnie? Que bonitinho, Mickey! Donald, sou eu a Margarida, Donald! <laughs> eu? Ei, Donald! E aí, as crianças caralho. ficaram, sentaram Lógico, e assistiram o um show. Aí, opa, pô, Aí, é, você é, conquistou eu, vou, pra caralho! Vou continuar né? fazendo isso daí. E você pergunta, ficou bom isso. Aí eu fiz a maioria do show com os desenhos e, e, e brincadeirinha é uma, de mas criança. Mas você ficou fazendo mais shows para criança? Isso. Hoje em dia o café com bobagem, quando tem um show que a pessoa já falou, ó, maneira, eles já me empurram pro palco. Entendi. <laughs> o Zé Américo. O Zé... É você, é você, vai lá. É o Zé, cutuca é, nas costas. Ele já me empurra pro palco. você, e o Robson, ele imita o, o Patati Patatá. E o Enio, travestido de Fagundes. Que ele faz o patati patatá e faz o patati patatá da primeira geração, o patati uhum. da. Daí o, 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 o N fica. Peraí. O patati antigo, o patati. Quem quer saber? Ele fica. De Fagundes, né? O Fagundes. Você imagina o, o Fagundes com o patati e patatá. Tá aí. Agora aí eu fiquei encucado. Você faz o patati, patati Antigo pai. e o novo. Não, não é, é o patatá antigo, que era o Marcos Pagé, se eu não me engano, que fez o Bozo. Não, também. O cara sabe a modulação. Você entendeu? Caralho, é, é, é. Esse nível de, de. eu sou muito fã do Bozo. Esse é. Bozo é maravilhoso. É, eu sou Bozo. Muito, é, Vandeco pipoca, Marcos Pagé. O patati, Pajé, vamos pro Patati, vamos pro Patati. Oi, oi, crianças. Eu sou o Patati. Eu tô aqui, amiguinho <laughs> das crianças, e meu papai Rinaldi falou pra eu chamar o tá antigo. Por favor, Patati. crédito pro. Papai Reinaldo. Isso. Ah. Esse... Oi, Patatá. Sou eu, Patatá. Sou o antigo. E o Fagundes está adorando aqui que eu estou falando. Oi, e cadê o Patatá? O novo agora que é dengoso. Cadê ele? Oi, Patati. Oi, crianças. Caraca. Eu quero andar no carro do Patati do Patatá. Que legal, papai Reinaldo. E o Fagundes adora, né, Fagundes? Pera, eu não sou o Fagundes, mas tudo bem. Eu, eu que você quer Assim agora que a gente Não, eu. Daí que você vê o, o cara é um psicopata, porque ele sabe a sutileza de cada não, ano cada e cada não Caralho, A modulação véio. do patati patatá não antigo. é uma coisa normal. É muito não, bom. não, eu não, também não, não sei o que se você tá bom. Eu também não. Eu assim, não sei antigo novo. Mas eu acho. O tipo, novo eu legal. lembrei. <laughs> o é, novo é mais fofinho, sim, mas, é. É. <laughs> mas. o antigo eu não lembro, não. cara. Cri crianças era, era meio bosta, antigo. Mas os dois são bonitinhos. patati tá aí do papai Rinaldi. papai Rinaldo é o. É o dono do. É, é o dono, isso. Hoje quem faz parte do café, irmão? Ah. Quem então, que tá lá? Todo mundo. Tá todo mundo. Ah, mas a mesma galera, o introduente ah, é. nova. O último foi, eu, foi você mesmo, Baia? Foi, foi, foi eu. O Padinho, mesma... Zé Américo, Enio Vivona... Ivan de Oliveira, Robson e Renê. Cara, São céu, seis. esse é o um raizão mesmo. Caralho. O velho. cara sabe o patate de novo, O cara não é... velho. E aí o Fagundes, pô, não sei nem quem não, é. Não, é o Fagundes novo reclamando. É o e aí o, pagu, Fagundes. Fag... E aí o, o ele faz o Tony. Pô, pera aí, as sutilezas do patate. Oh, ele, o, o Tony é boa praça, né? Então ele dá valor. É, boa é, gente boa. É. Tony dá Ramos, é Fagundes Fala. É, medo. É, Você é, faz o Biro, não, nem. Não, puderam, né? não. O, eu falo, eu, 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 eu vino com a chafa nova. O, o Enio fazia o falou: <laughs> peraí, uma Ô, ô, eu troquei as entradas! Todo O Stein e o Garacy. Quando a, Gata... a gente estava fazendo, a play era muito, então o Zé fazia o barro de Alencar, o bolinha, programa Barro de Alencar. Bolinha, barro de Alencar. É, então é, é isso eu nem lembro. Barro de Alencar. Não, o Zé fazia, o Zé participou do. Do Barro de Alenguerra? é porque não tinha no Rio, né? Ah, não, é uns é, caras aqui de São é, Paulo. É. é, eu não tinha. Você então... não conhecia por causa disso, É programa né? de jurado, assim, série Sim, é tinha programa. No Bolinha no Bolinha também não, não tinha. Não, bolinha tinha. Bolinha Band tinha. no Rio tinha. Não tinha é, Barro de não, nem sei que canal passava, que canal passava isso. O quê? O, o Barro de Record. É. Era então, da... a Record no Rio não tinha. Ah, tá. No Rio era TV Corcovado. Hum. Passava alguma coisa da Record. O Bolinha teve uma vez. Bolinha era Band, aí Band tinha Rio, a, Band a gente. Rio. Em 90 e pouco, 91, de 92 a gente caralho a gente fez show no Teatro Bandeirantes, que hoje em dia é uma igreja universal na, na Brigadeiro dos Antônio. Uhum. A gente fazia com uns cenários do tamanho do cenário do, do Bolinha. Era um teatro muito grande, mais mil pessoas. E aí o, o Zé fazia o bolinho com as camisas do Bolinha. A gente tinha acesso, né? Que, quem produziu foi o seu Altílio, que era do, do teatro. E é. ele conseguiu o cenário, conseguiu a camisa e tal. E aí ia entrar o Lula... Puta. E entra entrar o Lula com uma pastinha de sindicalista uhum. e era o Ivan. E aí tava o Zé, né? Ai, pare o clube do Bolinha. Daí, nessa, o Ivan escorregou, bateu o pé no cenário. O cenário tinha rodinha Nossa, que era odeio. pra entrar e sair. E caiu o cenário tudo em cima do Ivan. Nossa. Era um negócio de uns 9 metros, 10 metros. Caiu em cima do Ivan. Uhum. Quando deu aquele silêncio, a plateia, oh. E o Ivan com o microfone. É assim que o trabalhador está no Brasil. É o tratamento do trabalho. <laughs> o cara <meu Deus. risos> achou que meu show. Os... Olha só. É, o... propósito. O oh. estado que está o trabalhador brasileiro. <laughs> e o Zé preocupado. Né? O Zé sentou no chão, pegou um acesso velho. de riso, que caiu o cenário na cabeça do Ivan. Caralho, isso aí... E não, e não pode perder, né? Porque o, o público já começa a achar que é... Não, é... Pô, já quebrei pé pé, é o meu tornozelo no palco, pô. Tô fazendo o quê? Saí gritando. Ai, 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 acabou o show. Tava no final mesmo. O nego achou que era do show. E o tornozelo apareceu o Batati... Ah, Batati. foi da menina? Não, no meu, do, de Dilma. O cara ah, foi dançar comigo, o cara caiu. Ah, é verdade. Caiu no eu chão falo, e você. Não, o cara caiu, só que eu, dele. Ele, o cara era forte, aí ele me puxou pro lado, bicho. Mas ainda bem que era o final do era show. Era o final do show. Eu encerrei o show assim, ai, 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 ai acabou. <laughs> e dos infantis. Eu sou... nem me despedi pra Não, o, o Zé, Zé Américo teve um, um Gil Gomes que ele tava fazendo e tinha uma, ele contava uma piada, mas era, era um, um momento assim que não tinha uma era no meio do negócio eu tava lá nos bastidores e eu ouvi uma gargalhada assim imensa eu falei o que, que aconteceu que que é, eu, antes do final deu uma puta gargalhada o Zé tinha caído do palco imitando Gil Gomes <laughs> com aquelas piadinhas <laughs> Caralho, de véio. é só aquele texto que tem do... os dois chineses Kai Ku o K não sei o quê Ká. e enquanto o Ku não sei o quê e tal daí no meio ele e Ku e caiu do palco o eu... que aconteceu com a piada do Kaiku? Ku que não, não, chegou saiu, no fim, não chegou no final e tá todo mundo uma explosão de riso ali. Ele, ele caiu do palco, o Zé no Kaiku. Caralho, hum, bicho. Tem mais imitações. Tem mais aí? uma segurada das crianças pra mostrar aqui também como foi: foi o Alvin e os ah. esquilos. Alvin, Teodoro e Simon também. Quem sabe o nome? Sim, Não, sim. E cada um deles tem é um. É o confuso, uma... Ah, ele. Cada um deles tem um. Sim, é. é. Olá, eu sou o Alvin, tudo bem com vocês? Estou aqui ao vivo no. Caralho! tica ticaracasse, que bonitinho, ticaraca. Olá, Teodoro, tudo bem? Como é que você tá? Sim, sou eu, Teodoro! Vamos agora cantar uma musiquinha muito Não bonitinha, consegue, que cara. legal! Simon, como é Oi, sou eu, Simon. Oh, Vamos Sarah. cantar aqui a musiquinha muito bonitinha. Isso aqui eu fiz também as criancinhas. Também ficaram muito assim. Vamos lá. Faz a capela. Don't you cry. You'll <laughs> be my heart. You'll be my heart. É impressionante, irmão. And you'll stay all my life Doente É, completamente <laughs> Essa é do Elton John Eu não conhecia Eu, não co eu só conhecia o Lonely Você <laughs> canta tá Lonely Elton John eu não conhecia Lonely I'm too lonely I have no body But I'm my own <risos> <risos> Hop, é louco, é louco. É louco, é louco. Hop é louco. É louco, é louco. Mano. Foi assim que começou o show Censura Livre é. do, do Café com Bobagem. O cara fazer três vozes. Mas você, você faz alguma coisa esquilos. especial pra criançada ou você faz só coisa com o café? Ai, eu faço com o café e também faço... Assim, o café, como nós somos em seis, uh -huh. às vezes tem um show que vão dois orçamento pra O orçamento não dá pra, pra lá, pagar entendi. seis. Entendi. É. Vai Isso, dois, mano. vai um. Entendi. Três lá, eu e o Ivan. <laughs> pra um canto, outro vai pro outro. Isso, é. já foi eu, eu e o Ivan pro Mato Grosso. Eles Nossa, vão, teve uma então, vez que... Então, às vezes a gente se divide. Teve uma uma vez tá. que, o, que te, tava, teve uma na época dos bingos que tinha bingo liberado ah, caralho, é. e aí o Ivan ele conseguiu vender o show para um bingo eu não oh, lembro que bairro que era ele vendeu vendeu para um bingo e era Como eu você e, faz show num bingo você era para, eu de, e o, para, o Emil, um bingo chegou lá show com café com bobagem, uma faixa a gente chegou lá é, vendi o show, chega lá cedo, fala com não sei o que, é não sei o que, fala com não sei o que. <laughs> Cheguei lá, o cara era o gerente do Bingo, que era ouvinte e era fã. Uhum. Mas só ele tá, era fã. Tá. Chegou lá, o grande show era eu e o Enio começando ali e tal. O Enio era, era novo no café, que ele começou fazendo o, o Mesenga, Bruno Mesenga. Bruno Mesenga. Ah, o, traz o Enio aí, é ele faz o Mesenga. Beleza, daí chegamos no Bingo, entramos lá. Agora com vocês, grande show de café com bobagem, os caras, ô, oh, queremos jogar, os é velhos, longe, você para os para o velhos, cara. Oh, e a rodada, cadê a rodada, cadê? Daí nós começamos lá, e eu, fala garotão, fala garota, os caras, ô, oh, tão legal, grosso, mano. <laughs> 12, 14, muito bom, não, eu já hora que não e os caras, ô, vamos agrogatina. jogar, daí o cara, continua, eu, Ficava apucado cara, o cara... Era... <laughs> o Enio fazia... Peraí, é Bruno mesmo, hein? Vamos jogar! Eu acho que ele nem sabe disso. O Zé Américo... Não, Ô, Zé, eu... desculpa, eu vou contar. Não, mas pera aí te, Teve uma hora pode, que... Não, o, pode falar, o, o termina, O cara termina, aí, claro. gente imitando, né? Os caras chegavam pra gente assim, os velhos... Um velho chegou, no, eu, eu contando, tentando contar piada... Gil Malando, o rei da audiência! <laughs> Só essa semana tem duas audiências no fórum aqui do lado. E <laughs> os caras <laughs> audiência. No meio do negócio chegam vai, vai. Vocês não sabem que é comédia. É PRK30, que era bom! PRK30? Puta e vida! E eu fazendo que nem o Roberto Carlos. Ai, ai, ai. Sai. Dá licença! Tipo o Roberto Carlos, cala a boca! É, porque, cara, você para a jogatina pra fazer isso! E os um caras jogar. Roubada, daí o cara roubada, assim roubada. Daí o cara chegou. Olha, agora eles vão ele vai cantar uma rodada do bingo. Vai, faz o Lombardio. 74, 74. <laughs> daí os caras começaram a sortear. Sim, sim, aí gostaram. Daí começaram a gostar, é. daí o 41. 7. <laughs> Daqui a pouco a mulher grita, tava o prêmio do bingo devia ser uns 500 reais. Ah. E tem o acumulado. Sim, quando sim. a pessoa bate bingo num número. A linha ou a cartela cheia. Não, né? mas quando o cara consegue fazer o bingo com poucas rodadas, tem um número lá. Ah, A entendi. Acumulada entendi. sai com 40. Quem entendi. conseguir com 39 ganha o um acumulado. É. Que é muito difícil. E eu tô lá. 52. 50. A mulher bingo! O cara. Putz, o acumulado saiu. Puta, Era, acho que 40 mil reais, sei Nossa, lá. Era alguma coisa assim. Pariu. Era alguma coisa assim que o bingo ferrou. O cara, muito obrigado, para de cantar, valeu. Valeu, café com bobagem. Nós ferramos o público e o bingo. E porque, o prêmio. Porque eu cantei. Você os quebrou cara, a noite do cara. <laughs> e os caras acreditam muito no sorte, no azar. Tem é, muito isso. Lá, é. Tipo, esse Lombardi quebrou o bingo. Caralho, <laughs> velho. Esse foi o dia que eu quebrei o bingo lá do Qual é a História do Zé. O pior show, para quem não sabe, <laughs> o pior tipo lá de show vem. na face da terra é o show que as pessoas estão cagando pra você, sim, obviamente. Sim, você, sim. Ah, mas é sério? É, porque existe. A gente fez um show agora, é, foi em Caieiras, se eu não me engano. É um lugar chique, lindo, bonito, um pessoal bacana. Uhum. Quem prestava atenção no show? O, o contratante e o pessoal do som, só. Mas ninguém. O resto estavam de costas pra gente. É sério, o Zé fez um show de quatro minutos quatro, quatro minutos, quatro minutos, Zé não tem Caralho. paciência não, durou, duro, é, duro quatro minutos, eu, duro. América não tem, eu tomei um susto que ele já me chamou, falei não, será que ele quer que eu participe com ele não, é, porque ele começou a falar e aqui comigo foi a mesma coisa, mesmo eu lá, boa tarde, pessoal, tá lá, lá, de lá, costa, ninguém olhando, e, e é horrível, é ruim você fazer show, pior show que tem é esse quando tem Principalmente um buffet assim, cheio de comida. Não. Aí não faça o show, o pessoal, espera o pessoal comer, combina com o cara. Não, deixa o pessoal é comer. Esse boteco, né? É, é igual com você Só que tem um lado ruim também, porque o pessoal começa a beber. É, então. então é. Aí fica os bêbados. Não é, não é tão bom assim. É, pelo menos gente... o cara comer, presta atenção. Agora, quando o cara ficar bêbado, é o caralho, velho. É, a gente perdeu pra comida, o show fez quatro minutos, ele já me chamou. Com vocês, o maior imitador, não sei o quê, o Robson Bailarini, quase me empurrou lá. <laughs> faz, faz aí. <laughs> Terrível, terrível. Se vira. Ó, mas porque eles não tinham um recad... prêmio bom para dar. Ah, exatamente. Hum, Se tivesse prêmio bom, de Olha qualidade... Aqui, ó. Chegou a hora ah, da Insider ah, aqui ah, no tica ah, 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 Você ah, não ah, pode perder a sua oportunidade da Tech T-Shirt. Ah, esse produto fantástico, revolucionário, da Insider para você. A camiseta preta não esquenta, regulação térmica, anti-odor, não desbota. Sem fedorzinho e não Quer precisa passar. É a praticidade na tua vida. Você compra uma Insider, lava... Põe no varal do varal pro corpo, E meu pode amigo. lavar, amigão, calta, assim, que ela tá certo. A minha primeira insight aqui, é um ano de uso aí, ó. Que não, maravilha. Parece Agora você tirou do plástico agora. Aí, cara. ó. Coisa Impressionante. linda. Impressionante. Camisa. Não desbota. É. Cara, não amassa. É. É uma camisa resistente, cara. bola. Poderíamos dizer assim, ela é resistente. E não é igual as e... outras com três lavagens, não lava, dá desbotar E com não, não. nós aqui, você usa o cupom TICA12. Isso. Você vai ter um descontaço, meu amigo. Ó. Em toda a linha da insider, a insider pra você. você é como é show de bola, é tem presente pra você. Ah! Tá. É, aí sim, tá, tá, vendo, tá vendo? Aí sim. Não precisa, não precisa passar? Não. Ah, não, ela ah, se molda o corpo. Ela se molda corpo. Tira do valor. Ah, tá mas, investe, não, mas peraí, peraí, Só pegando é. uma qualidade. Ela é diferente. Eu gostei. É legal é mesmo as que eu tenho em casa não é que não precisa, não adianta passar. Não, essa a minha não, não precisa. Não Rapaz. Antiodor, regulação térmica. Isso. Isso. E depois, façam um teste com a cueca. Rapaz, sensacional mesmo. É só muito, de pegar não, só aqui é um um cueca é um negócio. É diferente. A cueca, cueca calcinha, a calcinha. É demais, adorei, hein? Obrigado. Então, pensa, gente. Vocês vão adorar Obrigado. essa tecnologia da Insider Tech T-shirt. Vocês vão. Gostar? Só muito, a Insider mesmo, tem, ligado. rapaziada. Mais ninguém. É isso, isso é aí, É sensacional. QR Code na tela, link na descrição. Conheça o site da Insider. Entra no site, Experimite. compra. Cara, tem pra mulher, tem pra homem. A Insider tem um grande pequeno grande problema. Qual seria? Quando você usa Insider, você não quer mais outra é coisa. Verdade. Já tô é. pegando é. na mão aqui, já tô é sentindo verdade. isso, exatamente. Não, não, não. É um carinho no teu corpo, é, é a, demais. A, bola, é a, Abriu a, Eu já nem peço mais. Já pego Insider, ó. já põe, vou em qualquer bola, lugar. Já põe, não tem que ficar dando uma passadinha. até que T-Shirt é espetáculo Cueca, eu adoro roupa básica. Bermuda, boné. Sim. Tem um monte de coisa para você, para tua esposa, para tua filha. É muito legal. Cara. E o dia, dia dos namorados tá chegando aí, oh, meu irmão. Belo presente, hein? Ah, obrigado, é um Que hein? Entra lá no site da Insider. Oh, aproveita, vai, vai, vai. Você vai gostar bastante, porque a Insider realmente é de uma qualidade absurda e a gente é. recomenda. Obrigado. Tá obrigado, meu amigo. Tá Dica 12, é só usar Dica já... 12. Vai lá que você já tem um desconto especial. Só do Tica pra você. Você não vai acreditar. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá que vocês vão perceber, tá certo? Obrigado, obrigado pelo Bom, presente. Hoje nada, recebendo Renê. <laughs> tudo e bem? Robson bailarino. Tudo bem, Enio? Tá tudo tranquilo aí. Estamos aqui <laughs> com o Bomba René. Renê, o Enio, o Enio. Pô, o Enio conheço, conheço. conheço há 20 e poucos anos. Gente, <laughs> é. boa figuraça. do Café com Bobagem. Esse grupo de humor aí que. última vez eu encontrei com você no, no aeroporto. É, Foi é... a última vez faz tempo aí. É verdade. 2016. Você estava tá indo para o Egito, eu lembro até hoje. É verdade, fui para Egito. Eu estava indo os Estados Unidos e ele indo para o Egito. Eu falei, tá indo para onde? tô indo para o Egito sozinho. É ah, sim. Você viaja sozinho? Ah, eu não tinha namorada e. Assim, o um amigo, quando. Ninguém, não, ninguém não tem tempo. O, o, quando o cara tem dinheiro, não tem tempo. Quando tem tempo, não tem dinheiro para viajar. Mas então eu achava eu uma merda, sabia? Aí. E viajar eu pensei, sozinho? Eu, não, é. Eu falei, puta, viajar você não tem com quem conversar. Ah, por... Aí tomei ele um pé no cu no, no, no fim uh -huh. do ano. Sim, é a mesma foi, coisa. Falei: vou viajar sozinho. Foi do caralho. Ah, sim. Você faz a coisa a hora que você quer. você não precisa... hora que você quer. A ah, vamos ali, eu não tô afim. Você vai onde você, você quer. Você fica quantos minutos você quiser Exatamente. em qualquer lugar. Exatamente. Exatamente. Você come onde você quer. Pô, violão sozinho que você é bom pra caralho. Quer. Eu fiz várias viagens sozinho já. É? Ah, foi assim, pra onde mais? Pra Disney sozinho, tipo. É, mas eu já fui várias vezes pra, pra Disney. Pra Disney sozinho. Encontrei o Matheus hum. Ceará lá. Já dei um susto <laughs> nele. Já dei um susto nele de longe. eu... Gente, não acredito! Aqui na Disney! <laughs> Dele... Ô, Carlos Alberto. <laughs> Gente. Meu olha igual a é voz. Olha, assim, olha né? o Carlos Alberto. Ah, não. A o... voz, a voz. Sim. Gente. Não, vou te... eu vou contar a história que eu mandei um cara embora lá do, do foi. SBT por com... <laughs> <laughs> telefone. É mesmo, foi. <laughs> foi assim. O... Só desculpa cortar, mas eu uh -huh. corto do bem. Ele foi o único na história que conseguiu pe... pegar um humorista, assim mesmo, de chorar, de. de, de... De ficar desesperado. E eu, ah, não. E, e eu com o Batoré, mas pode contar. Vai, vai, vai. mas conta o, o que, o que, o que ele fez com assim, o Alberto. Eu tava na rádio com o Zé Américo, e o fato de eu estar na rádio é porque é importante da história é porque rádio tem número privado, número. Sim, sim, é, oculto. Com, oculto, número oculto. E aí, ligou no meu celular ligou o, o bananinha da turma do comando maluco, lá que eram os caras do exército do, do Beto Carreiro, que <laughs> tá, foram pra praça, eles daí ligou o bananinha falou: "Olha, liga pro Rapadura, porque o Carlos Alberto tá muito bravo com a gente, dá um susto nele, que a Nossa, gente a cara. gente foi no no programa do Portioli e contou as piadas que a gente ia contar na praça. Tipo, porque o a, praça, a praça é gravado, o Portioli uhum. era ao vivo. É então... Domingo e terça, né? Chega. É, ah, então... Puta. Tipo, ele, ele Eles, repetiu. eles fizeram gravar e depois foram lá contar as minhas piadas, só que não tinha ido pro ar. Daí sim, o Carlos sim, Alberto sim, sim. soube e ficou com razão muito bravo. Daí ele é, ele tá com medo. Daí passou o telefone. Eu liguei, <laughs> o número era privado, lógico. <laughs> Alô. E o saudoso <laughs> Rapadura, né? O saudoso Rapadura ali, que falava calma da ideia, só aquele cara que fala, Ele, alô. Eu. Quem é eu? É Carlos, pô. Ô, oh, Carlos, tudo bem? Tudo bem. Eu falei quantas vezes eu falei pra vocês que não era pra contar as mesmas ah, piadas. É. Ele, ô, oh, Carlos Alberto. Eu achei que ele tava rindo. Ô, oh, é, é. Ele, Ô, oh, Carlos Alberto. Mas ele caiu. Eu... Oh, Peguei, peguei, peguei que você queria. Essa sensação é deliciosa, né? Ô, Carlos Alberto, a gente é, amanhã a gente conversa. Não precisa ir amanhã. Não precisa ir. Amanhã. Eu até briguei com a Andreia. Ele quer casar. Como é, com o André? é que é o amanhã? Amanhã. Amanhã. Não precisa amanhã. ir amanhã. Eu briguei com a Andreia. Não precisa ir! Não, Carlos Alberto, eu vou lá. Não, você fala com o Marcelo. Você fala com o Marcelo. Eu dei. E ele, não, Carlos Alberto, eu vi que ele é a voz dele. Não, peraí. Não, você conversa. Não, não, não. Por mim não precisa ir. Igual, cara, Daí daqui, é, a, pouco, daqui você acha a pouco, daqui a pouco liga. Não, não, daí daqui a pouco. Ah, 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 eu acho que ele caiu. Eu falei pro Zé. Falei, ah, acho que ele acho que ele caiu, né? Daqui a pouco liga. Bananinha falando assim. Ô, oh, liga lá, desmente, ele tá chorando muito. <laughs> desmente lá. Eu falei, não, desmente você, você que mandou, é, você cara, que, armou é que eu o <laughs> Ele não tá desmentiu. Cacete. No dia seguinte, tava o cara lá, daí eu venho chegando assim, ele... Ô, oh, seu viado, era você, Carlos Alberto não ligou, não sei o que e tal. <laughs> daí, aí, ele, ele já faleceu, né, ele teve um problema, faleceu. Mas a, o filho dele, né, eu falava, seu pai... Não engoliu mais. Não, meu pai contava pra todo mundo. Ele adorou ser quer despedido. Uma pegadinha. Quer, quer ser despedido? É, é aquela história cover. Porra, Divertido, porra. O, é. o barato da vida é essa sacanagem, porra. Isso é. Você né? zoou assim. o Batoré, é isso, Balaninha? É que o Batoré, é, é, como é que foi? É, o Batoré, ele, claro, você, qualquer coisa, um macaco velho do bem, né? É, é. É, e ele não tinha essa de ele cair. Ele não caía assim, fácil, certo? Né? É, é, não tinha como, impossível. Não. Só que ele e o Enio tinham uma brincadeira com ele que, inacreditavelmente, não sei do cosmos, não sei da onde, irritava. Não o era batoré. Não, não, não sei fica... como. Ô, Deas, ô batoré. Só faz a gente isso. Baturé, fazia isso. Fazia o fazia, uh, Mas a gente, porra, gostava do batoré pra caramba, mas ele não gostava. Mas tá. eu, eu falava assim, era muito automático: uh, Deas! Ó, para! Ô, oh, oh, cara! Eu ficava ele. Você imitava <laughs> ele. Imitava ele e ficava puto. Só... Eu e o Enio, só eu e o Enio. <laughs> isso. É que o Enio passa da medida um pouco às Nada, vezes, mas. É é, o Enio é foda. Nada. O Enio é molho, ele bota molho, ele bota molho. É. Ele, ele bota pilha. <laughs> ele bota pilha. Bota. E eu nessa daí. Eles fizeram só isso, o Batoré. Sim. Só e, e ele e aí eu vi que ele ficou nervoso, ah, eu puta, fico... a puta que pariu. Vocês <laughs> cara, ele se, caralho, vestindo? se vestindo, se vestindo. Não, e as últimas palavras, não, é. É, é, eu, eu fiz ele no programa, eu fiz, eu f... teve uma uma Alexa do Batoré eu fiz. Ó, hum. oh, filho filha rapariga. Eu, eu fiz é assim. a voz dele. Ó, oh, Shimbil, ó, oh, Shimbil de baleado. Vai ratcatá. E lá, filha da puta. <laughs> em seguida que ele saiu, em seguida eu entrei e vi ele assim, sozinho no canto. As filas da puta não, não. Não, ele não. tinha mandado ele. As últimas palavras do saudoso Badu a pra mim. Ah, tomando Ah, tomando no, céu, cu, hein? no céu, cu. É, Bravo, E os caralho. outros humoristas, assim, a gente tava fazendo a gravação, os outros humoristas. É zoeira? O que, que é? Não, ele tá puto mesmo. Só porque eu fiz, onde eu acho aí, Só por isso, ele, ele ficou louco, ficou xingou, louco xingando e eu, e eu não quero É quieto, eu acho que o Enio é, já tava pilhando, eu só é, cheguei, é, lógico, eu entrei e né? fiz, lógico. onde eu acho? Ele, e você vai tomando seu O negócio foi, foi pesado, foi sério, assim, parou aquele silêncio. Não. Aí, Aí, quando eu fui falar com o Batoré, é, ao invés de eu defender eles, eu fui contra eles. <laughs> eu fui claro, contra eles. Eu fui claro, contra. Claro, claro. Eu fui óbvio, contra. Óbvio. Eu fui, é, é isso aí. Tá eu certo. Conflito, fui eu Acabei com eles. Oh, Filha da puta. Vai tomar no cu. Tem limite, tem limite. Falei, Batoré, eles não têm limite, <laughs> tem limite, eles não respeitam ninguém, não respeitam ninguém. ah é, pô, é, é, Aí eles foi se empolgando. É, pô, humorismo, humorismo. Pô, filha da puta, vai fazer humorismo no ar? Tudo bem, agora fora é fila da... É só... Eu falei, Batoré, eles não respeitam. Eu, com essa cara aqui. <laughs> eles não têm respeito por ninguém. Os caras não têm limite, Batoré. Eu tô falando para você. Me, e ele ainda. foi se empolgando. Não, ah, filha é. da puta. Ah, tomaram <laughs> curso, esses caras. Não, não, eu não, nem falo. Ah, são seus, seus amigos, desculpa. Não, eu nem falo com eles, Batoré. Só não trabalho falo. junto, não, mas não é. tem um suporte. Dando no... corda, porque. É, <laughs> <eu tô> ficando <laughs> vermelho, pô. Ele, ele, foi a única vez. Você sabe que a última entrevista dele foi, foi aqui, né? Ele veio aqui, ah, depois de uma semana ele faleceu. Putz. A última entrevista dele. Foi meio nessa época, né? Que a gente fez umas gravações lá. os Zé Foi, eu lembro que, tadinho, ele chegou aqui, eu assustei. Eu falei, Batoré, você tá muito magro, A Ele não só entendeu um... nada. Ele tava só a capa da Gaita. Então. É, mas ele não. E não falou. Ele não, não falou. falava. O, não. Zé, o Zé Américo é padrinho dele, de casamento, super íntimo e tal. Ele não falou Não falou, não falou ninguém. falou para ninguém, nem pro filho, exato. É, exato, nem pro filho. E ele teve aqui, a gente olhou, falou assim: Meu, falei, tá tudo cara, bem. Tá muito magro, tá Tudo batomé. bem, a cara. A gente, a gente assustou. É, então é, lá ele falou a de a depressão, gente... ele tinha falado de é, ele depressão. Com depressão. Exato, exato. Isso mesmo, é. E ele contou uma história aqui muito louca. Não sei se você lembra, Bola. Que ele falou que tinha visto a cara da morte, lembra? Que... Verdade. Lembra verdade. que ele falou isso aqui? Ele ficou meio bolado. que Ele ouvia a voz do Deu filho. Deu uma dele. semana e ele faleceu. É, ele ah, deitado na cama aí contou a história que ele estava sentindo a morte, lembra disso? Nossa. E que ele achou que ele tinha morrido, mas aí ele acordou. Nossa. Ele contou isso aqui e a gente não entendendo nada. E ele tá chateado pra que tal, né? Ah, não, pô, você precisa Exato, voltar, é. não sei o quê. Você e... é bom pra cacete. O caso até chamou ele uma, uma época um pouco antes disso e tal, chamou ele, ele participou algumas vezes. É, mas ele fe... Mas mesmo Ca... assim, ele e, tava e... um e... pouco tava muito amargurado, baixo, isso, é, tava isso. mesmo um pouco, mas é, eu acho de depressão também. É, eu acho que ele é que que juntou tinha tudo, juntou é, tudo, é. É. Ele falou pra gente que em judiação, depressão, cara. Ele é, falou é. A gente em depressão. E, e eu depressão. mas assim, o legal assim dessa do artista, né, do Ivan, né? Uh -huh. É que, pô, ele fez um trabalho que surpreendeu todo mundo que foi a novela, cara. É, é, exatamente, aquilo foi, foi, ele foi ele do cara. É, ele fez, é, né? é o velho Chico, ele, ele fez arregaçou. Orra, ele arregaçou aquilo arregaçou. mostrou o lado do cara que de repente nem ele ele era o delegado do Porra, velho Renato. É. caralho. E assim, a gente ficou feliz dele não ter ficado só naquele personagem. Humor, né? Né? É. O, o, o cara que acerta um personagem desse. É foda se libertar daquele cara. Exato. Você mas vai ficar Marcado um... pra sempre. Você é. faz o outro. Ele coisa. ah mas vai, vai o Batoré. Porra, o cara quer fazer o drama. Não, escolha. foi maravilhoso aquilo que. Eu acho que, que chamaram. Então e, e é um. É... Ousadia da Globo ter chamado. Ousadia do diretor <laughs> chamar é. o cara e, é. e, e ele fez muito bem. Aquilo foi do caralho. Era dramático, ele muito Pô, bom. Você, você esperar um. Personagem ele personagem... se revelou, é, né? É, você esperar um personagem dramático do Batoré e ele correspondeu e cara, foi muito bem. Eu lembro de olhar a televisão quando eu vi o Batoré, eu fiz assim ó. Caralho! Sabe? Aquela coisa do tipo... Que tesão, né, cara? Igual coisa o, boa. o Moacir Franco no filme do Celton Mello também. Sim, o palhaço. O é fodido, Caralho! Né? O Celton chamou também o Zé Bonitinho, que fez um... um nesse filme O Palhaço, o Jorge Louredo faz também um cara da... Ele vai tirar um documento. Tira é um cara... O cara daquele lugar é muito legal, né? É, o cara, ele faz um cara de burocrata e o, o Moacir faz o... O delegado. O delegado. Puta, aquilo é genial. Aquela cena dele sim. na mesa é... Uh -huh. É o tal de quando falam que você não precisa exagerar pra fazer algo genial. Você pode fazer exatamente. sutil. Sutilês, é o exatamente. Que na... É o que, na minha opinião, pra quem não conhece, é mesmo, ah, os velhos, é o que, na minha opinião, o Peter Sellers fazia. Uhum, um gênio. Se, se você não assistiu Um Convidado Trapalhão, essa assista. É uma aula de como ser engraçado sem forçar. De boa, que né? Que é, Bolanhos é. também, né? O próprio Bolanhos Chaves também. É. Você sabe que eu mostrei esse, esse filme pro meu filho. inacreditável Porque o convidado, o convidado ah, que... Eu comprei esse filme, né? E fomos assistir junto. Sim, é muito <laughs> bom. Meu, meu filho falou: pai, me apresenta uma coisa de comédia legal. Eu só fiz assim: deixa comigo. Aí ele, pô, pai, filme dos anos 60. Eu falei: confia no pai. É maravilhoso. Ele já assistiu três vezes comigo. Convidado, um convidado trabalhando Ele é convidado por acaso, ele estava na lista dos é, demitidos do é, estúdio. Então o filme é, é muito bom. Que é uma, e aí, é ele é convidado sem querer para uma Mas, festa. O filme tem O Monstro do Benigni, vocês viram? Sim, que oh, ele é. Ele é um que dá, que dá duplo sentido é que, que ele é tarado. Mas é ele não é. Exatamente. Ele é inocente, mas tudo isso é, genial, é... Né? é E o incrível exército de Branca Leone. Sim, o um filme italiano. Pô, tá, bicho, que ele só é faz atrapalhar é, na época é de medieval. Cagar de rica. Que é o contrário Sim, eu... do, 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 do Batoré também exatamente. fazendo o delegado. Oh, mas por que, que? que que é isso aí? Ele fazendo. Mas tu tá errado, tu tem que pedir desculpa. Ele, foi o que ele fez também. Uhum. Então, Genial. tirar o cara que é muito manjado no lugar Marcado, e botar né? em outro e o cara mandar muito bem é do caralho. Eu acho que aí o cara fala: pô, esse artista é fudido. É. E, e eu... ali eu falei. O Ivan é fudido. <laughs> um beijo pro filho dele, pra família Ivazinho, toda também, eu fui no programa dele lá também, participei quando ele estava fazendo. E, e ele gravou um dos 39 pilotos que a gente fez até hoje. <laughs> a gente gravou uns 39 até hoje. E ele participou de um e ele já tava, assim, igual você falou, totalmente no canto. Você não um, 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 quase não via ele, ele lá no canto uhum. sentado. Mas ligou a câmera. O play, é. Nossa, é. Inacreditável. Ele era foda, eu lembro dele no Pânico. Tem um vídeo dele no Pânico na rádio, <laughs> que é um clássico. Né? Ah, sim. Que ele arregaçava. Lembra da rádio? Que ele foi no Pânico da rádio, a gente chorava de ah, rir. Ah, puta que pariu. Isso aí é antológico, que ele Mas tava ele ali foda, voando. É. Ou oh, queremos mais imitações, né, bola? Tem mais... mais alguma novidade? Não, o, o, só... Você é um gênio, cara. Só é um gênio. que todo mundo pede que... Um, uma vez eu tava fazendo o Raul naquele, naquela cena do... Da, do, do Maurício Matar. Quem assiste Dona Chepa aqui? Eu tava ao vivo naquele Ma, dia. Maurício Matar lembrei hoje do nome do. Tio. É, eu, eu, eu tava ao vivo. Eu comentei aqui que a gente vai fazer um show, tava vazio, que ah, tá. show do Maurício Matar, e nós. Eu tava fazendo em quem você atira. uma semana. Obrigado, trazer ele com frota. Tem que trazer ele com frota. Quem? O Maltar? Matar e o e Frota. Isso? Vamos trazer, vai ser bom. Eu tava fazendo na Record ao vivo em quem, pra quem você, em quem você atira o pastel. Eu tava fazendo lá de Raul <laughs> Gil, em quem você atira o pastel é, com o Maurício é. Matar. E liga, rapaz, o Nelsinho, que é do do, do Celso Portioli hoje em dia, do... do... Ele é Nelsinho, do... Nelsinho. Nelsinho. Uh, Tambere. É, é, o Nelsinho Tambere. Carequinha lá do, do Beijo aí, Nelsinho. Figura maravilhosa. O é, é. liga pra mim e fala, Fofo, tudo bem? Tudo bem, Nelsinho? Você tá na Record agora fazendo o chapéu do Raul? Eu falei, tô, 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 sim. espera só um minuto. E não vem no telefone, cara. Alô? Seu Raul, olha, Robson, você sabe que eu tenho muito carinho por você. Você é um menino bom, Raulzinho gosta de você, mas não faz o chapéu, não, pô, não faz isso aí, não. Ô, seu Raul, claro, pode deixar. Esse foi histórico, o seu Raul me dando uma Caralho, bronca do bem. Velho. Aí depois eu falo, pô, seu Raul, uma honra. Não, porque você faz o chapéu, ele conversando, para quem não sabe, tem o que você faz também perfeito. Vem aí! <laughs> <Cá -tinguele. risos> <laughs> e tem Caralho, ele conversando, véio. que é assim eu fui no Grupo Sérgio a semana passada, eu fui na Vimave passei na Mesbla aí eu comprei a TV Telefunken Ela foi lá, na Vimavi. fui a, uma, o Paz Mendonça, um mercado é, maravilhoso, eu fui lá no Cominde, e o Jumbo Eletro também, eu tiro <laughs> o chapéu pro Jumbo Eletro <laughs> como é que é o nome da loja do tio? Jaronso é <laughs> A Geronson, a Gia Ultra parede. lá, Ultralá! É, ultralá! <laughs> Aqui a tapeçaria chique fechou. <laughs> não é Rua Antônio de Barros, 400 no Tatuador. É <laughs> esse endereço mesmo. É, Caralho. Meu filho tá na quinta B agora. O que, o tá? Raulzinho? O Raulzinho, Raulzinho tem 60 anos. É? É. <laughs> A Nancy também, não é criança. Nancy agora nasceu agora? Porra. Não. Não! Já? <laughs> Meu Deus, <laughs> com... na quinta B. Um rápido, Com um 60 anos, velho. É, na quinta B. Raul, Raul Gil é um clássico, né, da televisão, né, cara? É, tomei uma bronca caralho. do bem dele. Tomou uma bronca, O uma... cara, cara te ligar, caralho. Ligou, né? ligou, é, mas teleporte. tem uns caras que não aceitam muito, às vezes, as, as o, imitações. O o, ah, o Moacir foi. Ah, o Moacir foi, Franco. Moacir. Ficou bravo? É, porque, porque assim, vocês não falam, então vamos vamo falar o que é. que ele é nosso amigo, ah, velho, ah, pra caramba. Não, das vozes. a ah, você faz ah, o Gui e tal, você uh -huh. também. Agora, não existe no mundo Moacir Franco. Claro, é, não. É, não, não tem. Moacir, é, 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 é isso mesmo, Moacir? Ele é bom mesmo, rapaz Ele é bom mesmo Amizade Felicidade Ainda é tempo Me abraça agora Tá bom, pai Tá bom, Guto caralho, Tá bom, pai Tá bom mesmo, rapaz Sabe que eu gosto Tá bom, pai Sabe que eu tô rindo pra caralho Que tem um negócio foda que dá na mente É a tremidinha na voz é. Então, como é que é? Ah, eu preciso, eu preciso. De carinho. Oh, os rapazes são bons mesmo, rapaz. A gente conta do oh, caixão? Home. Sim, sim. Conta do caixão. A gente estava gravando uma cena. No... Caralho, maravilhoso. A gente estava gravando lá uma cena. Lá e assim. É, não, sei se, é, não sei se ele não gostou. Não estava ele... no texto. Não estava no texto. Estavam gravando com ele. Com ele, numa ah. cena do, do ah. Nós na Firma, que foi. O, o sitcom que a gente fez. Uhum. E uhum. a cena era o seguinte, ele era um golpista, o Armando, e ele tava fingindo a morte dele num velório para saber o que que estavam falando mal dele. Daí vou eu e ele no, no velório, tá ele assim, ele deitado. eu Falei, ah, aí ele não vai aguentar, eu vou imitar ele. É. Daí a gente combinou aqui, ele falou assim, nossa, eu queria ouvir a última... É, eu estava de pessoa. Gente, que filha. Eu gostaria de ouvir. Como, como ele chegava na firma de manhã? Oh, como ele... oh vocês são bo... Vamos trabalhar. Vamos, gente. Vamos. <laughs> yeah. E quando, fica... quando ele chega assim em Só bom que parece uma luta de MMA. <laughs> e quando ele chega de manhã e canta, isso não estava no texto. Ele aqui, uh -huh, tipo, é num caixão. Gente, ele chegava de manhã de bom humor e cantava para nós. Como que era que o Armando cantava? <laughs> Ainda ontem chorei disso. Saudade de vocês, relendo a carta. A gente fez a cena, todo mundo deu risada. Uhum. Gorete, o, o Messi, todo mundo aplaudiu. Só que aí, na hora que <laughs> ele tava lá, ele continuou Quietinho. estático, ele mesmo quieto, depois. Né? Aí quando. Eu, eu, pode fazer seu, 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 seu Moacir, quer que ajude o senhor? Faz pra oh, mim. Não me mata o ciúme. Tudo mundo. É, aí, aí, aí eu sou o Moacir, você sou eu. eu Fala Moacir, quer que ajuda? Fabi que... as duas. Não, quer que ajuda? Não, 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 não. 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 Ficou puto. Ele, ele ficou, não gostou, não. E eu achando não que não tava gostou. arrasando. Não gostou. Ficou Beijo, é. Moacir, mas não, mas não falou algo, não, não, falou nada. Nada. não. não ficou, ficou, ficou bravo, não gostou. Não aceitou? Não, não gostou. Não, Pô, a gente... Moacir é um cara legal pra trazer aqui também. <laughs> pra caramba, Pô, é um enciclopédia. Imagina que ele tem de história. De história? botar bota na Do na na Golias, agenda. tem milhares de histórias. Upa, dele golia do Golias As histórias do, do, goleias, goleias. Genial. Não, não. do Golias. Você imita o Golias também? O Golias eu imito ele, mas não oficialmente. É o não genérico. Foi histórico na minha vida também em 2003. Ele já meio devagarzinho também. Eu comecei a fazer a praça e eu tô lá sentado lá. Eu, eu lembro que eu tava comendo amendoim. Eu lembro até hoje, tava comendo amendoim, e senta do meu lado, eu só vi um. um, um, um só vi a pontinha da camisa vermelha do meu oh, lado cara. aqui. é uma emoção. A pontinha da camisa vermelha, eu olhei, pô, Golias do meu lado. Gente, eu respeito cada um que gosta de lógico, não sei o assim, quê. Pra lógico. mim foi um, um baque do bem inacreditável. Meu, eu tô sentado do lado do Golias. Porra! Então foi, foi meu experiment... pai não acreditava que eu trabalhava é, no mesmo é lugar que o Golias. Meu pai, você trabalha com o Golias? <laughs> sim, sim, na praça. Mas você é o Golias? Já viu ele pessoalmente? Não, <laughs> a gente senta do lado, ele com, ele pergunta. E aí, como é que eu viu? E aí, gostou? <laughs> é, como? Esse, ele esse perguntou é um das, para a minha opinião? Sobre um dos quadros? caras é, que eu tenho assim a tristeza era, de não ter conhecido. Era o cara ele. mais humilde que tinha, era. sendo que foi um dos caras de maior sucesso mais no geniais, Brasil. É. É. E ele fez isso assim desse jeito. Olha, você faz assim. Se você fizer sem forçar, fica mais engraçado, viu, menino? Você pode continuar assim que tá bom. Ele viu? fazia ele, isso. Ele, ele fazia, vinha, vinha, vinha. Que demais. Vinha falar okay. da... Primeira da... vez que eu fiz a Meu Hebe, Deus ele parabéns. falou, ele falou assim: oh, Não esquece as joias da, as joias, <laughs> as joias, hein? Muitas joias, hein? Tipo, ele. Dava os toques. Os... Toque. <laughs> é. Amigo generoso, né? Colega generoso. Não, e né? Humilde e tal, super simples. É verdade que, que a casa genial. dele era só de toco de madeira? É, não, era um, um tronco no meio da sala, assim, <laughs> sem móveis. Você não sabia? Ele era, não era um cara. achava que era lenda. É verdade. Era só um, um, um tronco cortado, assim. E... Não, é que ele tinha um. Ele não tinha apego na, a material. Na luxo, não, não, não. Era um tronco. A casa dele só tinha um tronco de árvore. Se um... ia jantar? jantar no tronco. <laughs> ah, não sei, mas. Disse que só tinha um tronco minimalismo, árvore. assim, porque ele não tinha nenhum apego a essas coisas. Eu não sei. Ele um... andava com um saquinho plástico transparente, com umas notas, assim, é. de dinheiro. Ele chegava lá, ah, ah, com telecena <laughs> dentro. Toma uma telecena para ajudar o Silvio. E dava para. Uma telecena, a telecena. E. e... Dava caixinha para os maquiadores, cadê, uhum. o Ermo, cadê o Ermo? Cadê o Ermo? E dava caixinha, mas tudo. Mas não tinha carteira, era um saco plástico. Era um plástico. saco de plástico, era um cara assim. desencanado, botão... né? Caralho, Tem gente que é assim, cara. né? Tem gente que o é que, assim. que para mim foi inacreditável também, espetacular. Eu cheguei a gravar com o Lafon, com o Vera Verão. É, ele fez o uma ra... dramatização do Ratinho, ele participou. O... Então ele era Cleópatra, o Marquita era o Marco Antônio eu era o Júlio César. E não, mas você nunca eu assim? não viu o lafão dele. Sim. Gente, eu, eu, não acredito! Está aqui Vera Verão! E Patralis Meu fala, sua sinigaita! Biba não, meu amor! Eu sou quase uma Monique Lafon <laughs> E ele... Caralho, ficou... igual, <laughs> velho. E ele gravou o dia inteiro e ele contou os jogadores que ele pegou. Ele ficava contando. E de... Ah, ele contava? Contou todos no os jogadores ele, ele é. tem um livro que no... atrás tem a foto de vários jogadores e está escrito adivinha Qual quem que, que, eu... que... Qual que... Já... Quem já transou com... Quem já pegou o com a Vera, a Vera Verão, Verão e tal, com e, vários jogadores. Ele foi falando lá e, e claro, ele... ele, ele, ele Quem era? Era difícil. <laughs> é, era, era mais ou menos assim, ele... ele... E o Marquito? E, Meu amor, se eu te falar, tinha um dolar e aí... <laughs> <laughs> ah, meu amor, tinha um do Volta Redonda na época, se eu te falar, meu amor... E o Marquito Vai, meu. Olafon lafon fala aí, meu. Fala um só, meu. Meu amor, fala um... Um que eu peguei e foi. fui... Interrompemos nossa programação. Pra... <laughs> esse aí, meu irmão. <laughs> Olha, mas esse aí era o minho, meu amor. Esse era ativo só, então era o Aminho. Ele não era biba não, viu, meu amor? Caralho, o dia inteiro falando velho. os jogadores que ele... O ele... era é uma turma boa também. Puta, como tinha gente... Puta, tem, né? Gente boa. Teve gente Sim. boa na praça. Né, A praça acho que foi o maior celeiro Puta de... que pariu, cara. De é. humorista. Depois da escolinha também, né? Sim. O, o Carlos Alberto, ele, ele mantém os caras da, da velha guarda e vai trazendo caras novos. Gente né? nova, é. Sim. E o Carlos Alberto é tão inacreditável que eu falo que ele não é desse mundo. Ele é ET ele é ET, porque você fica a semana inteira para decorar o seu texto uhum. na praça. É. Eu fiz pouco, eu fiz três anos a praça, assim, um pouquinho, direto. Um eu também fiz pouco, fiz vinte é, então, Só vinte anos. Vinte anos, 20, é, é. isso. Como eles fizeram 20 anos, eu, três não é nada. Mas eu fiz seguido, três anos seguidos. Então você fica óbvio, tem que chegar uhum. com o seu texto perfeito. Sim. Gente, o Carlos Alberto é, é obviamente, um o de, de todo todos. Mundo. De é. todos. E é assim, pá, tá. Ó, é, próximo. E, e vai, pum, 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 pum. Numa, isso não é normal. Não é normal uma coisa dessa. É, é a pessoa que nasceu e eu é da, de outro eu, eu nível. Eu gostava também de dar uns calores ali, no... dar uns sustinhos no, no corredor, né? É, toda Pessoal. hora. Pessoal. <laughs> Ensaiava, depois na hora de gravar, tava todo mundo relaxado. Vamos lá, gente! Vamos gravar? Vamos lá? No corredor. Todo Daí, mundo saindo. É. Daí daqui a pouco vem o Marcelo. O Marcelo de Nóbrega. Pô, achei que era o meu pai, pô. Joguei fora o cigarro. <laughs> pô, era você. Eu falei, nossa, que consagração! Enganei o filho! Pô, o filho é... <laughs> Eu, o Marcelo acha... Rinda, esse é o Marcelo Rindo. É o Marcelo o pai, é velho. Impressionante, não, eu falei, é fora de frente. contexto que dá aquele calor é... Olá, pessoal! Gente, pessoal, vamos lá! É Já vamos gravar? Não, não e você é vê, vê Moacir Franco, maita experiente, golias, todo mundo saindo é, pra ir é, gravar, cara, achava, a... não, Achando que era o Carlos Alberto. Do caralho. caralho. É Gente, brincadeira boa, né? E a Praça é nossa, pode ir para a sua cidade. Anote aí! www.tom.br Anotou? www.tom.br É perfeito, é, per é perfeito. É igual, Caramba. cara. É, é impressionante. É é, é e o caso Alberto tá bem na ativa, né? Ele tá Sim, bem no ar, cara. né? Ele mantém bem ainda, cara. Claro, claro. Não, não, não destoa assim a. Ah, ele tá com mais idade. Não, tá pleno, cara. Tá, tá foda. Ótimo. Isso é absurdo. É louvável. Ele se cuida, ele mantém um peso. Normal, faz esporte. Então é já, todo isso mundo, mesmo. a gente pergunta, curioso. Mas peraí, que o que você é faz, né, caralho? É? Tipo... Eu tenho cinco casamentos. Gente, <laughs> eu não posso parar Puta de trabalhar, minha. gente. Porra, eu dei uma bola fora com ele aqui, né, bom Deu. Eu Puta dei uma merda. bola fora Puta que você deu. ah eu... não foi assim, tão brava. Mas Trocar deu, as mulheres? cara Ah, não, mas ah. aí... Eu... Mano, mas a foi mulher isso? tava aqui. Puta. Ah, a doutora, tá, Renata, tô, tava? doutora Renata tava, eu dei uma puta bola fora. E você falou da Andréia? Alguma coisa assim, eu não foi, lembro foi, o que foi. Foi, foi alguma coisa assim, ele deu uma puta, puta ah, a sim, mulher mano. com a cara de cu já ali. Eu já disse: <laughs> puta, meu amor, desculpa, eu não quis por mal. Acontece, <laughs> Pô, acontece. Ô, Carlos Alberto, como é que foi? Você trocou a, a esposa? Não porque... tem problema. Gente, não tem problema. <laughs> Falsinha da puta. Não, não tem problema. <laughs> a gente entende. Vem cá, tem alguma imitação que pegou, assim, no susto? Aquela que vem do... Tipo, espírita, assim. Aquela que aparece do nada, que você não tá focado, acontece. O Filipão falando e o Carlos Alberto... E o Roberto Carlos, jogador, também, Roberto dando entrevista. Não, nunca vi. também. Não, não. É, o Filipão é faz os dois muito faz louco. os dois, faz os dois, é é assim, bate bem, é, no bate. é assim, assistindo a Copa do Nada assim eu comecei a fazer. <laughs> e Se eu soubesse que equipe seria isso, eu, o <laughs> <laughs> Roberto bate com a bola e como é que era, Roberto Bom, primeiramente que o Real Madeira é diferente, né? Porque no Real Madeira é diferente, imagina a parada do Beckham. Você lava pro, pro, pro lado do Beckham, né? Do lado do Roberto Carlos, o, o, o Zidane, é muito bom jogador. Muito bom jogador, muito bom jogador o Zidane. legal. Você, você, você pode cruzar a bola pra Ronaldo, o fenômeno é uma coisa impressionante. Coisa impressionante, né? Então, muito bom jogador, muito bom jogador e era diferente. Era diferente. E você não, é não sabe se é sotaque do Paraná é, com, com Espanha, misturado é, com a Espanha. É, é. Araras. É muito é, bom jogador. Aralho, velho. Caralho, velho. Eu nunca vi ninguém. Ele é pegou esse. Você pegou no susto. É, do nada, assim. <laughs> do, do nada no susto. Muito Legal. bom jogador. Porque o Beckham tem um grande lançamento na bola, né? Eu bato diferente. O bato de fora pra dentro, né? E, e, e Zidane no meio, armando o time. é Muito bom jogador, impressionante. Eu impressionante, tenho, incrível. Eu tenho uma cena muito constrangedora com esse cara, velho. Roberto hum. Carlos? Outro é. fora. Outro fora. <laughs> Mas assim, é. <laughs> o pânico me deu uma missão de botar o Roberto Carlos no Roberto Carlos. Lembra lembro, disso? Lembro, lembro, lembro. Puta hum. que pariu, cara. Eu tentei pra caralho, eu sentei até no restaurante para almoçar, com a câmera tudo armado lá fora, sabe? Ah, sim. Pra ver se eu conseguia convencer, botei amigo do lado. E ele tava no real, o cara tava um pica. É. Eu falei... Eu chegava assim, galera, vai ser é impossível. Eu falei assim, pô, cara, já, te, já... Pô, você de Roberto Carlos ia ser muito engraçado, né? Aí ele não <laughs> meu Deus do céu ah, botar uma peruquinha ali. É. eu queria botar o Roberto a minha ideia era é botar o Roberto, o jogador ali do rei e fazer a o jogador Tem de cantor, né com câmera tudo armado pra ele fazer Nossa, com um amigo cê. sentado na mesa almoçando e eu assim caralho, eu preciso dessa porra levar essa porra puta o que pariu na teoria sonho é puta ideia, e eu legal, é né é. aí ele falou assim não. <laughs> Meu não. Meu Deus. Não, céu. não. Sem graça pra cara. Puta Essa situação carinha, de bosta. Né? <laughs> é, o cara Real Madrid, eu falei, puta, se eu conseguir colocar o Roberto não, Carlos nele. Não, famoso no mundo inteiro. É tipo assim, né? vem aí, o especial Roberto Carlos, é isso aí. Ele falou assim, é isso aí, bicho. Era só isso. Era, não. Era uma coisa, assim, não. Não vai rolar meu Só assim, valeu, sério. cara. Muito obrigado. Obrigado, mas não vai ter, não. Por favor, você vai tirar? Porque é muito bom jogador, mas eu vou fazer as não. essa brincadeira, não. essa brincadeira que deu estou tomando, né? Isso não é legal, não. Mas não é legal, não. É Uau. É com aquele puta relógio, né? Ele um não, relógio. É, o que é mais assim, espírita. É. Espírita, assim, que você pegar acidentalmente. Eu fiquei uma época noiado com STF. Lembra que ficava passando o tempo todo o STF? Julgamento no mensalão. Fudeu, eu fiquei naquilo ali. Acho que de tanto eu vi, do nada, eu fiquei, comecei a imitar todos os caras, velho. Do nada. Joaquim Barbosa? Tu... Não, não, eu, eu, eu peguei o Lewandowski. <laughs> ah, o Lewandowski, poxa. É, assim, acidentalmente. Sim. Por um jeito. Deste Supremo Tribunal Federal, <laughs> temos agora o julgamento. Eu comecei a fazer o Marco Aurélio. fazia. Por isso, ó, temos <laughs> os termos <laughs> da lei em que podemos agora. Aí comecei cara, a fazer os caras. do... Se fazia, chamo... O O Como chama o. Não lembro. Porquê. Hum. Aí tem aquele que fala. O, o Barroso. O Barroso. É, o Barroso é, é, o Barroso é meio. Porquê. Deixa <laughs> eu a suponhar, Cara, começa. <laughs> isso é Mas automático, assim, sem querer. É meio isso aí. Meio Roberto Carlos e Filipão. É, eu, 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 não, eu não faço. Eu assim, cada um, cada um, mas eu não faço muita coisa de político, porque você faz um ou o outro te xinga. Que o outro te xinga, você faz ah, um é, o outro, outro. Na te política te xinga. é. Ah, entendi. A política é política é uma desgraça. Eu não né? faço muito, mas eu respeito também quem, quem, quem faz. Eu, eu, eu não faço não muito. Não é a tua praia. É, eu, eu faço mais as coisas infantis mesmo. Marina Silva assim, você não faz. Assim, a Maria. Mentiroso, né? Mas a Marina, <laughs> a mas a Marina faz, é infantil, Porque nós temos que fazer a é. nossa constituição. Não concordei com o senhor com o que o senhor disse. Não concordei. acabei de pegar você na contradição. <laughs> Pegou na contradição. Você não, não imita política? Já imitou o Lula aqui hoje? Você já imitou. O Lula, o Lula é o que você falou, ele está agora. Assim, Nunca na história desse país. Tá, roquinho, ele tá marroquinho, ele né? tá é. Roquinho, é. Ele é. Tá, até a época que ele estava com a voz assim. <laughs> é, ele tá, tá, tá com a voz assim. Ele fazia, ele fazia o, o. Ele fazia também o. O Serginho me fazia aquela lá do, do sexo também com a, com a Laura Miller. A Miller a Laura Miller, ela a via aqui. O Zé, Miller. O, Zé, o Zé fazia na praça, né? Laura que era Miller uma aberração. É que ela fala rindo o tempo inteiro, é, né? É. Qualquer coisa. É. É. Laura é um primo do amigo meu, ele não conseguiu encher o corpo cavernoso direito <laughs> e ele tá com dificuldades. O que, que a gente faz? Ela sempre. É... Então, assim, assim. Não tem que se apegar a isso. O corpo cavernoso vai encher. Vai ser maravilhoso. Pode ficar tranquilo. Ela sempre fala bem alegre. É é. Maravilhosa, cara. E a Nani People também, que Puta, é a linha a Nani do é genial, ovelha. Genial. Nani é genial. Irmã da ovelha. É, é, é na linha do ovelha. A Nani People é impossível você olhar a Nani People do outro lado do corredor e falar: Nani, e ela falar, calmo. É Não impossível. É impossível. É impossível. Mini meu look maravilhoso, mini né? Meu vou que você está bonita, mini. É impossível, cara. É assim cara, mesmo, cara. Isso, é Impressionante. É, é assim cara. mesmo. Nani? É assim mesmo. Cê... Nani é maravilhosa. Tá lá. É. Silêncio, por favor. É. Nani, como é que você tá? Do... <laughs> Ô, meu amor, você tá lindo, meu amor. Você tá bonito. Você melhorou um pouco. Deixava <laughs> a palavra assim mesmo, viu, <laughs> menina? Mas... <laughs> cara, é... já que você achou. É isso mesmo, cara. Se você conseguir montar a Nani na segunda variação, vai ficar foda. Que ela fala. Não, gente, que ela fala... Ela com dois tom abaixo, sabe? Ah, tentando sussurrar, ela assim. Ela calma. Ela dá um... É, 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 é. Ela, ela modula pra caralho. Ela vem nesse rápido, não, não, não. Não, porque quando eu era lá em Poços de é, é, Eu não sei imitar, mas... Cara, que Não, estudar, eu já é. fiz, sim, perfeito. Eu vi, eu lembro. Não, fez, sim. Não, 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 não fiz. Fiz, ficou legal. Fiz de brincadeira, porque era, fazia o dente no pânico. Não, é. era zoeira. Não, mal, tu é foda. Não, não é, é, grita, é, mas é, é É assim. Vai né? entrar no ar, Ela dá uns. Ah, já tô ainda, já tô... <laughs> Você sabe quando eu tava em quase era, era, é. Antigamente eu era uma menina mais. Porque eu tava mais não. nova, né, meu amor? Mete grave, grave Mete grave eu, eu met um grave. eu tava um pouco mais nova na época. Eu saía, eu saía era nova. Sabe com o menino um aqui, o ali. Era um, era um menino bonito, cameraman. Que eu saía antigamente. eu pegava, mas aí eu dormia rápido. Depois, aí menina vem pra minha casa, <laughs> meu amor. Aí pegou, não, eu não posso falar isso. Aí, menina, você vai pegar. Vai. Eu dormia rápido. Eu dormia, eu, dormia, eu dormia porque eu era mais nova. Aí, eu te, mas é, tem uma imitação dele que. Também, é, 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 é passível de cancelamento porque é, mexe com... É um religioso, né? Mexe com religião. Com, mexe com religião, né? É o Silas Malafaia deles. Ah, bom. O Silas é a mesma voz do Raul, eu já falei ah, isso. Ah, é? é? você começa a fazer o Raul e se você for... Pum! Meu irmão, você sabe que meus impostos, você sabe que meus impostos estão em dia. Você sabe que não deve haver submissão entre homem e mulher, meu irmão. Ah. Ai, pastor, porque minha mulher é passaram tá que... meu irmão você lave a louça da sua mulher você lave escove <laughs> o chão porque você não deve ser submisso nem à sua mulher que Jesus vos abençoe meu irmão Puta Puta é, que... essa... caralho igual, igual vai se fuder igual, é impressionante Ma mano o Malafaia é muito bom é qualquer coisa que você faça com o é <laughs> meu é, é a mesma voz. E ele fala devagar também, pra vender é. os bagulhos, ele, ele desce. É. Ver. Olha, tem um livro. Vai, vai no rabo. Você quer comprar os livros? Livre. Se você comprar esse livro, Briga de Uma Família Alegre, você. É o livro briga de uma Família Alegre, meu irmão. Você vai saber como a família brasileira está estruturada Ai, junto com a palavra do Senhor, meu irmão! É, Ai, que você que viu demais, quando o, Cabri, o Cabrini... falando... Cabrini, você está em dia. Cabrini, todos os meus impostos estão em dia, meu irmão. É, é, é nesse ritmo, assim. É, é nesse ritmo. Cara, eu, eu tô... <laughs> assim. Malafaia. Malafaia é bom pra caramba. Culpa, cara. Tem que fazer mais, cara. A gente tá tentando. Com toda humildade, não, a gente tá tentando. A gente tem, tá assim, a gente cara, tem medo de anda ofender. Andando. Eu e ele somos cristãos. A gente respeita. Não, mas, mas, gente... Mas isso não é Não, Mas dizer, às cara. vezes a pessoa fala... Ah, tá zoando... Não não é tá canta. zoando. Não, não, não. Tá imitando a figura tá imitando do cara. A voz, aí, antena, ele é uma a persona, voz, porra. É... é, eu não faço piada com Bíblia, com eu, nada Eu disso. fazia sim, um pa o pastor Cláudio e, tipo, foda-se, cara. Ninguém tá zombando da, da religião. Da religião. É, é cara, uma figura... Sim. Ele é uma figura, cara. É uma figura, uma pessoa que, se bobear... Se ele vê você imitando, ele vai gostar, porra. É. Eu vou gostar. Como é que é? Esse rapaz que fica me imitando, isso é coisa do unhudo, isso é coisa do pele seca, isso é coisa do espinha preta, isso é coisa do rubro, meu irmão. Caralho, e você pegou o cariocaço dele, né? É as pessoas. <laughs> o, os impostos. Ah, impressionante, é impressionante, é, é, é uma cara. loucura. De... Não, ele ó, é, ele é uma. Caralho, ele é o caralho. mais caralho. calmo, ele, tá ele, ele é o mais calmo de ficar mas tem essa loucura. <laughs> né, o, o... Eu, eu sempre gosto dessa, desse, dessa coisa que o cara tá tranquilo, o cara fica puto. Eu acho que funciona. É engraçado, dá um susto na plateia. É, o cara tá tranquilo do nada, cara. É, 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 olha esse livro e, e... É o próprio Zacarias do Gui, do Rodrigo, né? Porque o Zacarias e... fala, ele fala assim, normal um... Nossa, como é alto, meu Deus! <laughs> Didi, meu Deus, que coisa alta! Eu não tô aguentando. É, tem Cara, isso aqui também de falar assim. Eu tô assim, apaixonado é, por é, esse Malafaia. O por, Malafaia é bom. por mim, eu ficava o dia inteiro com esse Malafaia trocando <laughs> a <uma> ideia. Eu <laughs> já escrevi um lá, ô Vitor. O bobo um um um, faz um jeito. Faz um apelo pro Vitor, filho do Ivan. Eu já escrevi o um inteirinho aí, Vitor. Põe pra gravar qualquer Porra, dia. tá louco. Vom, vamos fazer o, o, o. pra render esse Malafaia. O da Atena conversando com o Malafaia. Eu, o, o... Não, no rádio. Tamo ao vivo aqui com ele, Malafaia. E aí, Balafaia? Tudo bem, meu irmão? Como é que você tá aí no Rio, né? Agora aí com essa polêmica, né? De trocar tampinha de refrigerante pro, pro, pro Baby Look. Você tá bravo, Balafaia? Bom dia. Bom dia a todos vocês capazes Esteja com vocês, meu irmão. Eu estou muito bem. É uma satisfação, meu irmão, participar desse programa abençoado, meu irmão. É isso aí. Você tem que ficar bravo mesmo, né? Porque é sacanagem. Eu estou calmo, meu irmão. Você está equivocado. Eu sou o seu O que, estou... que é? Quer é brigar? Eu estou calmo. Essa aqui eu estou calmo, Ele meu é irmão. esquerdopata ou não é? Isso é coisa esquerdopata. Isso não é bíblico, meu irmão. Como é que fica é igual, a situação, Porra. Malafaia? Como é que vai ficar aí? Como é que você vai recomendar o teu pessoal aí a não comprar mais tampinha de refrigerante, Malafaia? Meu irmão, a pessoa <laughs> pode comprar... Tampinha, pode comprar garrafa, pet, pode comprar lata, pode comprar o que ela quiser, meu irmão. É problema do ar de cada um. E, e a rosquinha, você tá bravo então porque tem a rosquinha, é isso? Isso aí não é coisa da família brasileira, meu irmão. Não foi que... Nasceu quem? Adão e Eva. Seria dessa forma se fosse o contrário. é e Adão, aí sim, meu irmão, não teria nada contra, irmão. Parabéns, recebido hoje aí. Balafai, quer dar a palavra fidal aí pra, pro cara que tá em casa, Birbol? Você quer sair com homem, quer sair com mulher, o problema é seu. Ninguém tem nada a ver com a sua vida. Que Jesus nos abençoe. Aê. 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 Gostou Carlos? Dá pra fazer na praça, Carlos? Gente, é mo... vai estourar <laughs> o microfone. Gente, não caralho, dá. Caralho, velho. Teve que mexer aí a técnica? Não, tá não, porra. Pô, caralho, Aliás, pô, a estrutura tá aqui, pra você que não sabe, é Primeiro Mundo aqui. Ah, espetacular. Nós tentamos, é né? Irmão, nós maravilhoso. Tentamos. Parabéns. <laughs> A decoração <laughs> aqui legal. é coisa do Kobe do Old School. Tem muita coisa é, do Kobe. O Kobe. É, o japonês. Um abração pro Kobe Aqui, ó, que tá sempre ele com a gente. Fantoma, o um é. Ó, se você quer conhecer um pinball legal, cara, conheça o trabalho que o não, Kobe faz school, lá. Old School ué. Pinball. Que, que é um é muito legal, pirau. cara. É, muito é um lugar legal. maravilhoso. Eu levo oh, meu, meus orra. filhos lá, eles adoram. É, é, Uma é, molecada que não conhece, a hora que chega, fica é, encantado. raridade, raridade. E o melhor Hot dog de champão. É o Hot Dog. É muito bom. Maravilhoso. Para quer achar o café, tá onde? Café o hot hoje. dog e a pizza de mussarela. O, é, o café, é boa também, a boa. gente tá fazendo umas colaborações no, na Band, no Band Coruja. Tá. Band Coruja, de, de noite a gente se alterna, cada dia um passa a madrugada lá, uhum. onde o Diguinho trabalhou. Tá. Hoje em dia é o Pedro Rafael, o Anselmo. No Band Coruja, na, na Band FM. E uhum. o programa de humor na plataforma da Band Entreter também, que é o. Estamos lá ah, também. Ah, legal. Também no, na Bacana. plataforma da Band também, Band Entreter. Estamos você, lá. Rádio você vocês não estão. Band Coruja, agora. É, é... É, um é, O programa café. café não. Que pena, cara. É. A gente tem que voltar. Pô. É, eu também imagina se ligar oh, o rádio. Eu né? tenho uma dúvida que não tem oh, nada rádio. a ver com o um assunto aqui. Teve uma vez que a gente estava fazendo um show na Gazeta, no Teatro Gazeta. Anos e anos oh, atrás. Faz tempo isso aí. Teatro Gazeta. A gente fez uma temporada ali. E aí, eu acho que foi o pânico que mandou um mendigo assistir o nosso show na primeira fila. Que chegou o, o cara da bilheteria, que era sobrinho do Ivan, falou assim, oh, tem um, um, um mendigo aí na, na primeira fila, o cara da bilheteria, né? Tem um mendigo. Daí o Ivan, então, mas ele é convidado? <laughs> Não, não, ele pagou. Porra, o único que pagou, o resto é tudo convidado. <laughs> Compraram o ingresso na primeira fila, sentou um mendigão na primeira fila, assistiu o show da gente. Daí o Ivan falou assim, pô, e o que, que eu faço? Eu tiro? Não, tiro os caras do lado, que é tudo convidado, <laughs> para não incomodar. Cara, o único, pagou, o único é, pagante porra. do show... E aí, o cara assistiu o show, eu acho que foi o. Eu falei, não, essa é coisa do pânico. Os caras compraram o ingresso pro Mendigão. Mandaram lá na primeira fila. É, tinha tinha cara, os caras. Não, tinha o Alexander que ficava ali. É. Que o que virou o mendigo, que o Carlinhos. Não, que mais tinha gente na Pan. Não, não. A gente na boa, Pan, né? pan chegava lá. Era o um Mendigão. A gente, eu faço do show lá. Ai, ai, ai! E e as malandrinhas! <laughs> e o cara. O yeah. um um mendigo na primeira fila, ele pegou aquele saco de mendigo com papelão, com um trapo, assim. Estopa, ele chegou, mano. tirou um pão, começou a comer, <laughs> se divertiu. <laughs> Legal. E era o único pagante, eu acho. O que mais tinha era pra chegar na panca? Na pastinho, primeira fila, até hoje, tu. Pastinho tu braço. Mano. Ele uh -huh. achou que tinha um café. Tudo bem, Emílio? Falar com você, pois não. <laughs> Não, o Pardini mandou vir aqui sobre o emprego. O que chegava <laughs> mas era o tempo de, inteiro. O que cara. chegava na Pan era sim, direto. Sim, sim, sim. Direto. O Ivan mandava muito e falava direto. que o nome dele era Pardini sim. também. Ah, então deve ser. Ter. O Ivan mandou uma mulher que imitava a gorila lá. Puta, mandou. A mulher que imitava gorila. <laughs> e mulher. a gente não entendendo nada. Era uma mas. mulher que. Não, vai lá, é. fala. Fala com, Emílio. Emílio, fala com ele, ele fala com o Bola. Mas isso, isso era direto. Fala com o Japa. Toda semana. Vai, Toda eles estão precisando é, do um gorila, eles é. falaram. <laughs> e a mulher, era uma mulher que chegava e ficava... <laughs> É. Essa, essa do Ivan teve uma grave também que eu também passei mal por não poder rir. Eu, foi, eu passei mal porque foi sério. Era na Transcontinental. Ah, sim. E o Mercado Livre estava aberto de alguém lá. Tava abertão. <laughs> abertão. Tava ah, no aberto, computador? Logado. Né? A, é. a página do computador. É, tava logado lá. Imagina o que ele fez. Logado. Ah. Ele entrou, eu não sei se tem ainda, ele entrou em caixão. Começou a fazer pergunta. Come... Não, não estou me sentindo bem, tenho tontura. Será que dá pro meu tamanho? Começou a perguntar no um monte de caixão <laughs> e um monte de pau de borracha. Um monte. Um monte. Ele foi entrando em um monte. Será que esse vai machucar minha, meu, meu esfíncter? Ele começou a fazer pergunta aqui. Aí, é, ele... mas é um monte. Um pau vibratório, natural. Ah, Como é... um ele entrou em um monte. Um monte fez pergunta. Um monte de... É, eu não gost... eu queria que machucasse. Chukafe, <laughs> porque você eu tá dando eu... ideia pra várias pessoas é. fazer isso comigo. Aqui. Ele fez isso aí clicou. Aí, pô, aí você imagina, no outro Mas dia. É Diretor-geral então? da Transcontinental. Diretor-geral. E eu... foi de novo a manifestação dele que eu. É sério. Porque você <laughs> não pode rir, então dá um negócio <laughs> é, ruim. É. Eu fui no banheiro, deitei no chão, eu acho que subiu minha pressão, porque eu passei mal. O diretor entra assim. Pô. O que, que foi, velho? Ô, oh, gente... Aí tu... O que foi? O que, que foi? Gente, pô... Quem que entrou no meu Mercado Livre aí? Nisso eu já... <laughs> já na hora... Já, já trava, tá, velho... Você já trava e <laughs> já, já trava. dá um negócio ruim... Já... Eu... É... Quem que entrou no meu Mercado Livre... Pô... Pinto de borracha, <laughs> pessoal me respondendo que é anatômico, que não machuca, tem bom apelo. Aí o outro me respondeu que é leve. Que não... Aí o outro, pô, me respondeu um caixão, pô, estão querendo me matar. Quem foi o filho da puta que fez isso aqui? Um olhando pra cara do outro, aí o Ivan não vai de novo, aquela cara de demônio. É. É cara que faz isso aí não tem família. <laughs> cara que faz isso aí é um sem vergonha. O um cara que faz isso aí. O cara tem que pegar um cara desse aí e mandar embora. Um Na cara... nova FM. E, e, e eu, e eu, sério, eu assim, ó, você é me dando um negócio, eu, faltando o arco. Imagina, se eu dou risada, Porra, acabou, já acabou. era. Acabou. acabou. Ah, não. Ele, risada, ele acabou. acabou com o amigo secreto da Nova FM. Porque tinha o amigo secreto, tinha o sorteio, é. e depois tinha um correio elegante que você ficava mandando bilhetinho, ah, secreto. Torpedinho. É, ele pegava aquelas revistinhas de, de sacanagem, de pornografia, e ficava mandando pra todo mundo, para as mulheres e tal. Foto de pinto, de. E falando com balãozinho, ó, o tamanho do meu Rolex, não sei o que lá. <laughs> um cara lá, só de relógio pelado. <risos> <risos> e ele ficava mandando, daí, depois, está cancelado o Amigo Secreto de, devido a brincadeiras vis e sem Caralho. noção, não sei o que lá. E ele lá. Nossa, mas deu uma sacanagem, pô. <laughs> cara, eu amo essas brincadeiras de, de empresa, assim. É, é porque tá, que você que vive na empresa, e... dá muita merda. A Tereza, a Tereza, a Teresa da Cara, ela, ela cortava. A gente recebia muita G-Magazine. Sim. Porque o a cara Tereza quer divulgar no foda. programa. Uhum. Então eles ficam mandando as revistas sim, lá. Mandava, velho. Mandava. Cara, não é sacanagem. Eu, eu passei uma puta vergonha, bicho. Eu cheguei com uma ex-namorada minha e abri a mochila. Quando eu abri a mochila, a revista é, é, tinha agenda, só com pau e rola. Aí a, a menina. A menina ficou me olhando assim, ó. Aí eu assim, puta, sabe assim? Falar o quê agora? pra tua namorada, velho? Mas, cara, tu só rola e o caralho da é minha bolsa. Ela falou: que porra é essa? Eu falei assim, Tereza, amor. Tereza. Tereza é não, responsável. Não, os caras vaziavam lixo Cara, na mochila. <laughs> ah, sorte. não. A mina já, você coleciona essa porra de Deus, Você esvaziava o lixo. Mano. Na época não. da Transamérica... Eu jogava na mochila e saia fora. Eu na cheguei, época da Transamérica, abri... eu tinha uma namorada, ela me ligou assim. Renê, estranho, depois do, do, do jantar lá... Ela trabalhava na rádio. Depois do, do, da confraternização lá da rádio, pô, colocaram uma... Achei... Um prato com uma porção de fritas dentro da minha bolsa. Caralho. <laughs> Foi você? Eu falei, pô, você não, não conhece é. o Ivan? Caralho, cara. Tipo, ele colocou uma... Dentro da bolsa é dela... O Ivan do... é Lazarento. Caralho. Um prato... Um pratinho... <laughs> Pô, que vergonha! Eu cheguei lá tinha um prato com uma porção de Fritz. O Ivan aprontou dois dias depois que a mãe do Pardini tinha falecido. Caralho, aí é foda, É sério, eu até peço pra ele quando tá junto Pardini, pode contar essa, sério, com todo respeito, porque é óbvio, vou falecer. Sim, coitado do ele Vai o Pardini. Não, tá, pode contar, pode falar isso aí. Dois dias fazendo que a mãe do Pardini tinha falecido. Ai, caralho. E veio seis vieram seis senhoras na Transcontinental que o senhor Cid. Beijo, seu Cid dono da trans aí, gente boa, hum. maravilhoso, patrão sensacional. Vieram seis senhoras fazer oração com Bíblia. Na, sim, né? sim, Com Bíblia, dentro da, da, E elas estavam lá, pra lá e pra cá. E chega. o, e o, o, o Ivan não chega para elas. O Pardini, óbvio, lá, dois Na, dias, sala, sa dele, na lá, sala dele, na sala dele, sem escrever nada, parado assim, óbvio, né? Assim, Lógico, porra. Ele ficou lá, acho que quatro horas, Zulado, sem exagero. Né? Quatro horas na mesma posição, parado, assim. dá bem que o Ivan é sensível, é, Sem né? se é. mexer. Óbvio, porra. O Ivan chega as senhoras. Olha, vocês podem, por favor, tá vendo aquele rapaz? <laughs> A mãe dele faleceu aí, e. Vocês podiam entrar cantando alguma música, para canta bem alto, já entra cantando já é é, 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 é é. já entra cantando porque ele tá triste, ele vai ficar feliz. Meu só que a forma que as senhoras entraram já cantando, meu foi inacreditável e a cara do Pardini, elas já foram entrando às seis na sala. Regaçando. O Senhor na glória do seu filho e o seu filho vem da glória do Senhor. E o e o, o Pardini já... <laughs> assim olhando já sabia que era o Ivan que mandou né? <laughs> só que aí Lógico, no... né? aí teve o pior gente me perdoem é, me perdoai que horror vou ter que falar é. para, para não sei, é três de um lado e três do outro aqui as senhorinhas três aqui Cantando três aqui depois disso né? depois disso aí ah, ficou, depois um... Da cantoria. ficou um corredor no meio o Ivan não passa no meio das seis e chama me chama assim vem Robson vem Pra que Ivan vem aqui vem aqui Pra quê? Vem logo, seu arrombado! Vem, vai chupar o pau do negão, seu viado do caralho! Passa aqui, No Na, meio das a, mulheres! As mulheres assim, assim. A, a, Na, nossa, será que vai chover? Ai, tá tanto frio. Né? Vem, seu viado! Você é viado, você chupa pau! Vem, no meio das senhorinhas fazendo oração. Gente, me perdoa, esse é o Ivan. <laughs> pelo o Ivan, amor de Deus. É sensível, cê, é. Sério, no meio das senhorinhas. A gente vale, é cancelado velho. em vários níveis vários Eu níveis. Imagino. Da... É, né? Aqui, né? Que tá aqui aí, juro por Deus, bicho. Gostou, Carlos Alberto? Gente, é um humor <laughs> familiar, um humor <laughs> verdade ah, Ele deve ficar muito puto com algumas Nossa. piadas. Ele deve dar uns putas, tipo. Gente, né? aí não dá. Aí não vai porra. Não, não dá. Vocês falaram o bumbum! Ô, oh, Matheus! Daí chega o <laughs> Matheus. <laughs> Ceará, porra. Daí chega o Matheus Ceará manda. Porra. É, porque eu, eu tava na ponte, daí veio um cara aí atrás e não sei o que e tal. Ô, <laughs> Ceará! <laughs> Daí ele faz assim. <laughs> não, Marcelo! Daí no, terminou o quadro. O Marcelo. É, vai ter que cortar? Claro que não! Claro que não! <laughs> ele faz em ah, cena, é, assim, o Matheus é violentíssimo. Do Matheus Ceará, né? O Matheus é brabo. Matheus né? é louco. Um abraço aí pro Matheus Ceará. Um abraço. É. Vamos aqui, ó. Superchat tem o Diego Serrano aqui, ó. Vai, Salve bola e Ceará. Opa! <risos> <risos> Manda um abraço e um super beijo pra minha esposa. Caroline, que trabalha na empresa Serrano Celulares de Capivari, aqui em São Paulo. Serrano Celulares Caroline. Aqui em Ohio, tamo junto, seus topzeros. O cara tá em Ohio. Pô, e a mulher trabalha aqui, irmão. Cuidado com a gaiada, hein, meu? Ohio que parta. Ohio. Ohio, dando oh! me é eu... é o parta. Ó é o raio. Ó o raio da Beijo, Caroline. Valeu. O, tipo, cara, o cara mora em Ohio a mulher, dele mulher mora em Capivari. Aqui, em Capivari. Isso, Ohio, Ohio da sua. Seu Se Para o Raio. O Raio que eu parto. O Para a Raio na cabeça dele. para-ohio. Beijo, Caroline, valeu. Não, mas, pô, mas ele acha que quer de um jeito especial ou quer um beijo normal? Não, eu pediu um beijo normal. Não pediu nada especial. Você quer é que eu xinga a mulher? É isso? Não, <laughs> a Super beijo para Caroline, então. É, não pediu né? para dar uma xingada. o Diegão de Ohio. Ohio. <laughs> Ohio que eu parto. Ohio que eu parto. Então você já sabe. Café com Bobagem, lá na Band Coruja, Corujão da Band, né? É, band, é? é band Coruja, é Band, band da Madrugada a gente Que vai... horário, mais ou menos? É da meia-noite às 5, é um horário Ah, ah meia -noite o noite, Batista aí. ama no Meia-noite às é cinco cada dia o tá um no café, batista, que legal Batistão sempre nesse horário Eu aí. vou de sexta pra sábado, você vai quando? Eu vou de amanhã pra, pra quinta-feira Inclusive Perfeito. amanhã, quarta-feira, dia 7 Aniversário da minha esposa oh, Sério, oh, não, não oh, é parabéns. zoeira Beijo, meu amor, te amo. Lourenço, o papai te você ama. Você sua esposa, não? Não. Mô. É só assim. <laughs> só faltava eu... isso, né? Ele <laughs> o lado bom, né? É. do cara, O lado bom. É. O Feliz lado aniversário, bom. Deus abençoe. Obrigado por você ser o nosso alicerce, meu filhinho Lourenzo, é, minha sim. mãe, minha mamãe Sônia, meu irmão. Sou o teu filhinho tá devagar, tá cerando igual. É, meu o... filho. Verstappen, né, meu? meu filhinho tem o um chamado, que não é mais chamado assim, mas é o Asperger, que é a linha tênue do. do... Do, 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 do autismo e ele não para um segundo não para não risco para ele risca o chão não para não é e fica pulando na cabeça dele é pô, de, dorme depois da manhã. da manhã <laughs> mas é a nossa benção <laughs> e bom, e, e beijo pra mamãe Sônia pro meu irmão Leandro e pro meu sobrinho também Boa o Luizinho te amamos. Senhores, de coração, muito obrigado. Eu viu? que agradeço. Vocês ah, são demais, vai, Mas antes, vamos dar tchau pra Insider também? Lógica agradecer a Insider. É, é, obrigado, óbvio. Óbvio. Um abraço pro pessoal da Insider. Obrigado. Não Mais esquece um episódio. o Tica 12, Tica rapaziada. Tica 12, bota lá. Renê, porra. Marvel, Lúcio, obrigado. Puta honra Você te é, reencontrar. Puta honra, vocês são demais. Marcos Chiesa, obrigado. Vocês, vocês moram... Demais, bailarino, <laughs> vocês porra. moram no meu coração. Tá eu, sou, eu sou muito grato. Eu falo isso aqui pro pro Zé quando vem aqui, falo isso pro Pardini, pro, pro Ivan, então nem se fala, né? <laughs> Ivan maravilhoso. Cara, vocês mexeram, quando eu ouvia vocês na Transamérica de manhã... A gente é velho. É, eu indo pra escola, assim, e aquela coisa de ouvir vocês de manhã, aquele humor, é aquilo me... Porra, é isso que eu quero fazer da minha vida. Eu agradeço a vocês pelo, pela carreira, pelo trabalho, pela inspiração da Obrigado. gente poder trabalhar com isso, porque... Eu nunca mais, vamos esquecer, você lembra que eu era mala? Que eu cheguei na Jovem Pan, eu não saía da sala de vocês. Sim. Eu ficava lá. Que eu mas falava. não era mala, não. Não, mas eu ficava lá, porque Estou eu queria estar na sacanagem. E várias vezes sentava na salinha de vocês lá e ficava olhando assim, caralho. Com o Alexandre Louco, nosso amigo. É, caralho. Tá a gente fez uma das coisas mais <laughs> legais da Pan depois da Copa, lembra? Que a gente fazia um programa. Sim. Pô, aquilo foi, aquilo foi que sensacional, Mas sabe, cara. Bola, eu sentava e falava assim, caralho, meu irmão. Não, porque é legal você trabalhar com quem você admira, Sei né? Sei lá, velho. cinco anos depois do Se... ah, na é. tech, Eu era imaginava, também. hoje eu trabalho tô trabalhando com os caras do Café. Velho. Aí eu falava assim, Pô. cara, eu era novo, eu tava acabado de chegar do Pan. Aí o Ivan, Fer, o menino que chegou novo lá, né? Eu falei, sou eu mesmo, cara. Porra. E ficava lá. E eu lembro que o programa de vocês era sexta-feira. Era sexta. É. Eu dava o um jeito de trocar minha passagem pro Rio, pra eu ficar vendo vocês, sexta tardinha, assim, que meu voo... Avô... Pra voltar pro Rio. É. Eu tava nessa. Era sexta, sexta ponte da tarde. Aérea. Cara, eu pegava a última ponte aérea pra ficar no estúdio um pouquinho que. Fala, caralho, meu irmão. Eu tô, eu tô aqui. Tô com na esses caras, demais, assim. são demais. Pô. Porra, que foda. Que Obrigado. legal. Que, Porra, legal que, é que legal. É o que vocês legal, representam no meu coração. Essa época, aí, foi uma época de muita visibilidade do café. Que a gente. Essa época a gente tava no Faustão. Que a gente de lá e ia pro Rio. Isso. Então, era. Tava Na época que dava. Um, Chegou a dar 40 pontos de bola, Eu é lembro. Jogante, eu negócio. adorava que vocês faziam o Oscar, cara. Eu amava o Oscar. O Oscar do basquete era o Enio e o Pardini ao mesmo cara, tempo. Um mas em cima eles, do outro. Eles faziam isso, uma camisa gigante e era um em cima eu lembro, do, eu do outro. outro só era engraçado. Eu tava vendo cara. a bola de basquete é. eu lembrei disso. Tem uma bola de basquete aqui. É, Oscar, Oscar, é. pra gente. Era Oscar era o Oscar é maravilhoso. Pardini. A gente fez isso no... Era muito Fizeram bom. uma camiseta grande de basquete. Grande que, é um era, lençol, né, meu? que era o, o pardinho em cima do Enio. Cara, aquilo é muito maravilhoso. Bom. É. Só sei que teve um dia que o pardinho soltou uma bufa ali embaixo <laughs> e o Enio. O que, que tá acontecendo com o Oscar? Porque o Oscar tá girando, tá sambando aí. <laughs> Ele, agradecer minha esposa Cristina, não sei o quê. É. Eu, Porra, abenço. animal. Obrigado, tá bailarina. Valeu. A gente agrada, que agradece. Obrigado, Parabéns obrigado pelo mesmo. seu talento, vocês cara. Fora, vocês são fora. Vocês são fora, esse cara é não, muito ele fora. Não, e faltou da curva. um monte de coisa que ele faz que não, eu esqueci. Mas quando ele voltar, aqui. vocês é. fazem de novo, pronto, a acabou. A gente que agradece por ter recebido. Malafaia, você poderia agradece. encerrar o a gente que ir amanhã Começa às 15, hein? Amanhã às 3 da tarde que é o amanhã, Alba. É às 15, o Alba sai do pão e vem para cá. dele. É o Alba. Ele vem para cá amanhã. Amanhã o Alba aqui. Às 15 horas, tá, rapaziada? O André Alba, outro grande imitador também, um cara Verdade. da nova geração. Eu né? gosto que ele imitando Fefito. Assim, os caras. É. é. Os caras... é muito boa essas imitações aleatórias. Para encerrar o programa de hoje. Vai. Por favor, Malafaia, abençoe terminar. a galera que tá em casa. Manda um abraço e amanhã, André Alba. Se despeça do pessoal, por favor, malafaia. Meu irmão, então, com a bênção do <laughs> Senhor, meu irmão, nós vamos terminando mais um Cast, que é de Deus, que é de Deus. Não perca amanhã às três da tarde, meu irmão. O alba aqui nesse programa, que é abençoado. Acabou de hoje, amanhã tem mais e pra eternidade, meu irmão. Ajê. Que Jesus vos abençoe. Até amanhã, rapaziada. Valeu, valeu, valeu. Aê.